Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live do Raio X Preditivo. É um prazer estar aqui com você trazendo conteúdo broca funda. Eu, Satinho e todo o nosso time Raio X Preditivo. Todo o conteúdo postado aqui no nosso canal, inclusive nossas lives, é para você que quer arrancar dinheiro da bolsa de valores, fazer dinheiro no mercado. Beleza, todos os conteúdos são feitos com muito carinho aqui para vocês. Tá bom, hoje vamos falar de Satos Diffense. E também a View App do Market Profile. Osneio, o que é isso? Eu nunca ouvi falar sobre isso, não sei como usar. Enfim, calma lá, fica aí, porque a gente vai te colocar na mesma página de todos os alunos. Então, tanto para você que já é aluno, como também para você que não é aluno, você vai entender sobre essa ferramenta que é fenomenal e que tem ajudado muitos alunos a arrancar dinheiro do mercado todos os dias. Ponto de Trade Location. Essa ferramenta nos apresenta então pontos importantes durante o pregão ali para tomada de decisão, seja comprando ou vendendo qualquer ativo, qualquer ativo, principalmente nós que operamos mini índice e mini dólar durante o pregão, ou seja, operações day trade, aquelas que são iniciadas e encerradas no mesmo dia, beleza? Então fique com a gente até o final, porque é conteúdo broca funda, tá bom? Combinado? Beleza, pessoal? Maravilha. Satinho, meu amigo, meu irmão, mestre, mentor do Rádio Preditivo, fala Sato Trader. Fala, Nesito beleza? Beleza, graças a Deus, tudo bem? Tudo jóia? Então tá bom. E aí, e o tema de hoje, Satinho? É a aula de hoje, promete ou não? A aula de hoje promete, Nesito Viu a app de área utilizada ali no Satos Market Profile e também a Satos Diffence, né? Tem duas formas a gente localizar o preço médio ali dos grandes players. Uma é pela VWAP diária, é a VWAP do pregão, e a outra é por pernadas, né, por swing. Cada swing do mercado a gente consegue localizar onde que tá o preço médio dos big players e hoje foi um dia de surfar é, venda, né, em cima da, da Santos Diffens, vários alunos ali no Instagram, é, arrancando dinheiro do mercado, daqui a pouquinho eu vou mostrar vários dos nossos alunos arrancando dinheiro como de praxe, utilizando a, a Satos Diffens é, como ponto é, de pullback ali, de retração, o mercado batendo ali na DIF e voltando a retomar o fluxo vendedor, Osmesito. É, eu tenho reparado todos os dias, não só no meu Instagram, mas no meu também, muita gente agradecendo por estar arrancando dinheiro do mercado, acompanhando inclusive os estudos que a gente vai fazendo ali, os conceitos utilizados por nós, muita gente, muita gente mesmo, tendo uma mudança aí dentro do mercado, né? Saindo de uma situação de prejuízo, muitos parando de perder. E já alguns começando também a arrancar dinheiro. Né? Nós estamos aqui há quatro anos, pessoal, agora em julho de 2021. São quatro anos de raio-x preditivo. A gente começou aqui em julho de 2017. Então tem muitos alunos, muitos alunos, inclusive vários que nos acompanham desde aquela época, que estão ainda firmes e fortes no mercado, arrancando dinheiro dele, que podem aí, é claro, inclusive no chat do YouTube, depois deixar seu comentário, dizer que sim, conseguiram consistência, que estão há bastante tempo arrancando dinheiro no mercado pararam de perder na época que conheceram a gente, depois de um certo tempo começaram a arrancar dinheiro do mercado. É um processo. Muita gente acaba chegando aqui: "Ah, tô perdendo". Cara, o primeiro passo é parar de perder, estancar, né, essa sangria aí na sua conta, parar de perder dinheiro é o primeiro passo. E depois começar a arrancar dinheiro do mercado. Mas é uma coisa de cada vez, é um processo, não é tão simples assim como pregam por aí. Muita gente postando vídeo dentro de carrão, cobertura, na beira da praia, viagens, relojão bonito, cupom de marca, em Dubai, sei lá onde, Camboriú e a PQP, dizendo que é só você fazer o curso do cara, que sua vida vai mudar. Não é bem assim que funciona não, isso aí é lorota, é papo, é mentira. Não é assim não, o mercado não é tão fácil assim não. Mas nós aqui do Rádio Positivo, é claro, vamos te colocar a parte de realmente como o mercado funciona, que não é esse mar de rosas não. E é claro, com certeza, lhe fornecer, lhe fornecer conhecimento e as ferramentas para que você tenha chance, para que você te, seja competi, é, competitivo dentro do mercado. Né? Se a gente ficar, então, utilizando ferramentas arcaicas e até mesmo atrás de notícias, acreditar que o mercado se move porque saiu é uma notícia lá fora, aí não tem jeito. Aí você já está atrás de milhares e milhares e milhares de pessoas. Você precisa estar um passo à frente. É, e para você estar um passo à frente, então, você precisa de um arsenal de ferramentas diferenciada que lhe coloque à frente disso. E mesmo assim, não é esse mar de rosas, como dizem por aí, não. O mercado não é simples e não é fácil. Porém, quem nos acompanha, quem está aqui com a gente, quem nos segue. Por exemplo, lá no, no, no Instagram, também vê dia a dia os nossos estudos, a mentoria com o Sato, que acontece todo domingo, na segunda, na terça, às vezes até na quarta-feira, o mercado fazendo os movimentos que o Sato tinha mostrado ali durante a mentoria. É possível sim fazer uma leitura preditiva, ou seja, observar antecipadamente para onde o mercado deve ir. Para onde o mercado deve ir. E aí é claro que à medida que você vai ganhando essa leitura, que você vai ganhando confiança, as coisas vão ficando mais fáceis e aí sim você começar a arrancar dinheiro do mercado. Beleza? A nossa proposta é essa, a nossa missão é essa, tanto minha como a do Sato e todo o nosso time aqui e toda a nossa equipe. Quer falar alguma coisa, Sato, sobre isso? Eu acho que você falou tudo, Zezita. A gente aqui vai honrar a presença de todos todo, é, os alunos, né? A galera que segue a gente hoje nessa live. Mas a gente não vai ficar mostrando a gente ah, entrando dentro de Lamborghini em Dubai, né? Porque isso aí é enganar a galera, é iludir as pessoas, o nosso trabalho é sério. Nós vamos, como sempre, focar no que é realmente importante, que é a parte técnica, analítica, é entender como seguir esses grandes players e entrar em pontos realmente é, de grande definição, como o pregão de hoje, né? O mercado caindo, fazendo um range e a gente... Colocando ali para a galera, galera, o mercado vai definir, bora reagir ao fluxo. Daqui a pouco, cinco minutos depois, o mercado faz um pull para baixo, entra fluxo vendedor, a galera entra vendendo e, e tira 400 pontos ali em cinco minutos. Nosso, nossa tarefa aqui é essa: focar realmente na técnica, é, numa técnica realmente com, com vantagem competitiva, né? Não ficar com, com Lorota aqui, falando em queda de força, falando que o mercado é fácil, que você vai pegar seu celular do meio do pasto e, e vai ficar tirando dinheiro do lado do seu celular não nosso trabalho aqui realmente um trabalho sério e a gente tem ajudado muitas pessoas uh, focando realmente no método que funciona osney maravilha maravilha é, não só eu sato mas também tem mais pessoas que fazem parte do nosso time e uma delas é o senhor Carlos Henrique Sultani fala Carlão fala pessoal boa noite osney boa noite satinho boa noite galera e é isso aí Hoje, na última live que nós tivemos aqui Tentei ser um pouquinho step para o Satino ficar sozinho, mas nada se compara a essa dupla dinâmica que nós temos aqui. Então eu só queria pedir para vocês deixar aquele like, porque vocês sabem que o que vem por aí é conteúdo broca, funda. Deixa o like, não custa nada, não cai o dedo. E também compartilha esse conteúdo com alguém que você sabe que gosta de mercado, ou que já te perguntou alguma coisa sobre bolsa. Vai ser muito importante para ele, assim como foi importante para você conhecer essa nossa metodologia, pessoal. Caso tenha dúvidas referentes a, a, ao assunto da aula, né, referente ao assunto da aula, manda aqui para gente que à medida do possível, vou fazendo essas perguntas para os nossos mestres e bora para live que é o que importa. Maravilha, maravilha. Dá boas vindas ao pessoal que está no chat com a gente aqui: Genivan Trader, Felipe Rodrigues, Alexandre Costa, Felipe Rodrigues de novo, William Morales, Márcio Rand Randol. Rogério Conceição, Daniel, Alisson Freitas, Daniel Juliassi, William Morales. Vai, Satinho, vai, vai. Você, você manda muito bem aí, dando um alô para galera que tá ao vivo com a gente aqui. Alexandre Costa, Osnezito. Alexandre Costa, Fabiana, Genivan, Valdir, Felipe, Luiz Manuel, Rubens, Mário, Ninja Trader, Sardinha. Flávio é... Trader. Esse é das antigas. Flávio Trader. Flávio é Trader, X. das antigas. É, o Célio... A Amara, Henrique Lemos, Langa, Carlos Vera, Sérgio Luiz Perini, boa noite, Murilo, Jefferson, é, Jefferson de Salvador, grande abraço aí, o pessoal de Salvador, Tatiba, presente São Paulo, BH, é, enfim, Monte Alto, São Paulo, o Wilson Gonçalves. Tamo, tamo junto, galera, tamo junto. Show de bola, show de bola, show. muito bom. Muita gente que é aluno nosso, pessoal, muita gente aí que, que, que já está com a gente há um certo tempo. Mas também o pessoal que está chegando agora, né? O pessoal que está chegando agora aí, poxa, é, conhecendo o nosso canal e também, é claro, entrando para o nosso treinamento Raio-X Preditivo, pessoal. Pô, bota na minha câmera aqui, por favor. Aí, aí sim. É, bastante gente chegando agora no nosso canal e também bastante gente se inscrevendo para o nosso treinamento. E eu tenho uma novidade para contar para vocês. O Carlão, pessoal, ele que agora é o, é o líder do pessoal lá do time de matrículas. É, o Carlão. Então ele está aqui disponível já para falar para vocês sobre nossas matrículas, sobre as condições aí para você fazer parte do nosso treinamento. Inclusive, já está na tela aí, Carlão, eu quero que você dê boas-vindas aí, agora que você é líder do pessoal lá do setor de matrículas, mudando de função aí dentro do nosso time X Preditivo. Bora lá, agora você vai ter que toda terça-feira falar aqui, né? Das matrículas, promoção e tudo mais. Bora lá! Beleza, é isso aí, pessoal. Agora a gente estando lá, fala que você participou da live, fala que. É, de repente, aqui, a gente sempre vai falar isso para vocês, mas se você dá uma choradinha, a gente consegue uma condição ainda melhor para você entrar no nosso exército. Então, qualquer coisa me chama lá, eu dou um oito para você também, conversando com, com uma das, dos nossos participantes ali, os nossos atendentes. Pede para falar com o Carlão, é, a gente conversa um pouquinho, não tem problema não. Beleza? Então, o que, o que vocês precisarem, estou à disposição e vamos que vamos! É para vocês entrarem aqui em contato pessoal, gente. Ó, nosso site está aqui, raioxperitivo.com.br, acessem, tá bom? E aí tem todas as informações sobre o nosso treinamento aqui, que faz parte da mentoria. É um produto que a gente tem, é um treinamento só que a gente tem. Então, você se inscrevendo para o nosso treinamento Raioxperitivo, você tem acesso à mentoria, você tem acesso a todas as ferramentas, ao nosso simulador, enfim. É só um produto que a gente tem, é só um curso e você vai estar ali... É, participando com a gente, principalmente da mentoria com o Sato. Então tem todas as informações aqui. aí se quiser falar com o Carlão, já vem aqui, ó, contato, pum, você já tem aqui o WhatsApp, pede para falar com o Carlão, dá um alô para ele, ele vai falar com você, tá bom? Se quiser enviar um e-mail por aqui também, é só lá em cima, no cabeçalho do, do, do site lá, ó, Clicar aqui em contato, beleza? Clicou aqui em contato, já tem acesso ao WhatsApp e tudo mais. Dá um alô, já manda um oi agora, já manda um oi, Carlão. Amanhã cedo ele já fala com vocês aí, já dá um alô para vocês entrarem para o nosso treinamento se matricularem, beleza? E como o Carlão disse, tamo junto, não vai ser por conta de preço ou prazo que vocês não estarão com a gente, tá bom? Fala com o Carlão lá e eu tenho certeza que vocês, nas próximas semanas, nos próximos dias, já farão parte do nosso exército e vão estar junto com os nossos alunos arrancando dinheiro do mercado, beleza? Muito bem, pessoal. Então vamos falar de, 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 de média móvel? Pô, mas o Sato vive metendo a boca em média móvel. Ele sempre fala mal da média móvel. Você tá mesmo, né? Já vi você falando mal de média móvel. Pois é, mas eu quero dar esse passo atrás para explicar sobre média móvel e depois a gente vai falar de Difense e também de view up tá? Para deixar todo mundo na mesma página, para todo mundo poder entender o que são essas ferramentas e como utilizá-la, eu quero falar um pouquinho com vocês antes sobre média móvel. Agora tá muito comum, né? Média móvel. Até porque qualquer jornal que você assiste aí, né? Na televisão você vai ver lá sobre média móvel, de internação, média móvel disso, média móvel daquilo, os casos recentes. Enfim, tem algumas palavras que a gente não pode falar aqui, senão o YouTube corta o alcance do nosso vídeo coloca aquele aviso, né? Ah, não sei que lá, enfim. Então, Mas está tendo muita informação sobre média móvel, dos casos, dos casos, né? das mortes, etc, etc. De tudo que está acontecendo aí. O que é a média móvel? É a soma de uma determinada quantidade de períodos e depois você divide. Gente, é igual a média da escolar. Lembra da média escolar? Na minha época eu era quatro bimestres. Quatro bimestres, né? Eu tinha a possibilidade de pontuar até 100 na matéria, 10, o famoso 10, porém, no final do ano a minha média precisava ser 50, precisava ser 5. Na minha época era 5. Moleza de passar, né? Hoje a minha filha lá é 7. Já mudou bastante. Como que era então? Eu tinha a possibilidade durante os quatro períodos de dois meses, ou seja, os quatro bimestres. De pontuar em cada um deles 10, 100. Né? E tirava lá, sei lá, 8, 80, 7, beleza? Depois no terceiro bimestre 7,5, e no último mestre, 7,5 de novo. Ponto. Será que eu passei de ano? Fácil de saber. Soma soma o resultado dos quatro períodos, dos quatro bimestres, e depois divide por 4. Primeiro você soma, depois você divide por 4. Você tem a média anual. Né? Aqui 150 mais 160, 310. 310 dividido por 4. Vai dar quase 8. 7 alguma coisa aqui. Vou arredondar para 8. Né? Se fosse 320 aqui, dava uma média de 8. Opa, passei de ano. Minha média maior do que 5, passei de ano. Simples, simples. Mas a gente está falando aqui de média móvel. A gente está falando aqui de média móvel. Por que média móvel? Porque muda a cada período que passa. A cada novo período. Por que muda? Por que muda? Então eu peço lá para minha ferramenta, para o meu gráfico, para minha plataforma, né? eu opero qualquer corretora, acesso lá qualquer plataforma que a corretora me forneça, eu tenho lá inserir o indicador. Né? Até dá para a gente utilizar aqui, deixa eu ver, bora lá. Inserir. Estou aqui com uma plataforma, MetaTrader 5, né? uma plataforma gratuita, a corretora que a gente opera aqui, a XP, oferece essa plataforma de maneira gratuita, eu venho lá. Coloco o gráfico que eu quiser, Petrobras, vale, seja lá o que for, esse aqui é o gráfico do mini índice. E eu vim aqui inserir indicadores. E eu vou lá, tendência, porque é um rastreador de tendência, média móvel. Aqui está em inglês, né? Então vai ser aqui: Moving average, média móvel. Né? Aí ela vai perguntar para mim: quantos períodos? Você quer a média de quantos períodos? Aqui está 41, mas vamos colocar 10. Vamos colocar 10 aqui, tá? 10. Aqui o... Um, Por que não cai? 10, agora foi. É, método, simples, é uma média simples que eu quero. Beleza, ok, pronto, apareceu aqui no gráfico essa linha vermelha. Essa linha vermelha na tela está me indicando a média dos últimos 10 períodos. Como isso aqui é um gráfico, onde está a média dos últimos 10 períodos? Está aqui? É o final dela que importa. É aqui, ela está aqui. Isso aqui é um gráfico diário. Dale, estão vendo aqui diário, cada barra é de um dia. Então a média de preço de fechamento dos últimos 10 dias, porque a gente está falando aqui de um gráfico diário, está exatamente aqui. Aonde? Ali a é 126,380. É o final dela, o que vale é o final dela. Como eu pedi aqui para calcular uma média de 10 períodos, 10 períodos, vocês viram ali eu colocando 10. Ela está pegando aqui o valor de fechamento desse pregão, que é o primeiro que ela tem aqui. Depois o segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e décimo. Esse aqui é o décimo pregão. É o décimo. Como eu pedi uma média móvel de 10 períodos, então ela está pegando o valor de fechamento desses últimos 10 períodos, desses 10 candles, está somando e dividindo por 10. Amanhã tem pregão. Amanhã é o um novo dia de pregão. Vai aparecer aqui um novo candle. Queda. tá? Amanhã vamos chutar que vai cair. Pum! Caiu. O que que a plataforma vai fazer de maneira automática? O que, que ela vai fazer? Eu pedi para a plataforma uma média móvel de 10 períodos. Com o surgimento desse novo candle, deixa eu colocar ele mais pertinho aqui. Pô, Znei, será que amanhã o mercado cai tudo isso? Não, estou brincando, gente. Só tô só para efeito aqui de. De, de, de didático aqui tá bom então amanhã caiu ó pum, candlezão gigante ali de queda beleza com o surgimento desse novo candle esse aqui não é mais o décimo período ele se torna o décimo primeiro então ele está fora da janela de cálculo porque ela inclui o valor de fechamento desse novo candle e esse aqui passa a ser o décimo primeiro então sai o valor de fechamento do cálculo Desse período, porque ele passa a ser o décimo primeiro, e entra o valor de fechamento desse novo período. O que vai acontecer com a média? Vai cair, porque vai sair um valor daqui de trás, vai sair um valor daqui de trás do cálculo, e vai entrar um novo valor aqui embaixo. Esse valor é menor. A média, com certeza, vai cair. O valor vai derrubar. Gente, eu estou pegando aqui uma média de 10 períodos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estou somando o valor dos últimos 10 períodos. Estou somando. Depois estou dividindo por 10. Então sai, sai da janela de cálculo um valor lá de trás que está aqui em cima, gente. Está aqui em cima. O décimo candle hoje é esse. E eu pedi uma média móvel de 10 períodos. E vai entrar um novo valor aqui embaixo. A média vai cair, vai diminuir ela vai, então, correr um pouquinho mais para baixo. Inclusive, mesmo se o mercado subir amanhã, mesmo se o mercado amanhã subir, preste atenção nessa informação. Olha, fechou aqui, fechou aqui. Quem andou negativo, quem andou de baixa, abertura em cima, fechamento embaixo, ele fechou aqui. Então, amanhã, mesmo que haja uma alta no preço, mercado subir amanhã, a média móvel vai cair, a não ser que suba muito. A não ser que faça isso aqui. Ó. Mas se não subir tudo isso, a média vai cair. Porque está saindo um valor daqui de trás. E vai entrar um novo valor mais baixo, valor inferior. Então a média vai cair. A não ser que suba muito, e aí, ao entrar esse novo valor, ele é maior do que o valor lá de trás. Aí a média vai subir. Se amanhã o mercado fizer isso aqui, aí a média sobe. Porque sai um valor daqui de trás e entra um valor ainda maior do que esse. Olha onde está o valor daqui de trás. Está aqui. Esse valor que está fazendo parte da janela de cálculo ali da média móvel. E aí entra um valor mais alto, a média vai subir. Ela vai apontar para cima aqui. Ela vai fazer uma curvinha e vai apontar para cima, caso haja uma alta dessa gigante. Vai fazer isso aqui. Agora, se subir pouco, vai cair. Porque vai estar saindo um valor daqui de trás mais alto do que o valor que está entrando. Entenderam o que é uma média móvel? Simples. Essa aqui é uma média móvel simples. Soma, divide. Igual a média que você fazia lá quando você estudava, ou que você hoje ainda calcula com seus filhos, com seus netos, seus sobrinhos, seja lá quem for. Uma média simples. É uma das ferramentas mais antigas da análise técnica. É uma das ferramentas mais populares da análise técnica. Você vai estar rodando YouTube por aí, vendo outros vídeos, outras pessoas falarem de mercado, provavelmente você vai ver uma linha acompanhando os preços, como você está vendo aqui nessa plataforma. Essa linha vermelha, uma média móvel. Muita gente usa média móvel. Muita gente. É muito popular. E aí existem várias estratégias utilizando médias móveis. Várias, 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 várias. Beleza? Ah, Osney, mas eu ouvi vocês falando mal de média móvel. O que é que vocês estão falando de média móvel agora? Não, eu estou explicando como é que funciona uma média móvel. Vocês entenderam que nessa média móvel aqui, a única variação dela, o único fator que faz ela mudar de direção, que faz ela andar, é preço. Nesse caso dessa média móvel aqui, que eu coloquei, é valor de fechamento close. Mas eu posso pedir para calcular para mim a média móvel de abertura, open, ou a máxima do período. Ah, então calculo o valor médio das mínimas dos últimos 10 períodos. Eu posso mudar aqui. Ok? Normalmente você vai ver fechamento. Valor de fechamento. Inclusive, as plataformas vêm como default como configuração é, padrão valor de fechamento. É o mais comum que vocês vão ver. Mas. Tudo aqui é preço. Preço é uma média móvel dos preços dos últimos períodos. No caso aqui, dos últimos 10 dias. Se eu mudar para um gráfico semanal, que eu acabei de fazer, clicando aqui em W1, agora não é mais um gráfico diário, é um gráfico semanal, weekly. Né? Ou seja, agora nós temos aqui a média das últimas 10 semanas. A média das últimas 10 semanas está aqui, do valor de fe. Opa! Do valor de fechamento das últimas 10 semanas. Então, por isso que a gente fala média móvel dos últimos 10 períodos. Porque basta eu mudar o tempo gráfico, como eu coloquei agora aqui semanal, eu já tenho uma média móvel das últimas semanas e não dos últimos dias. Posso colocar do gráfico mensal. Mensal. Agora eu tenho uma média móvel dos últimos 10 meses. Os períodos aqui passaram a ser meses e não ano, e não, não diário mais nem semanal, meses. Como também eu posso colocar a média móvel das últimas 10 horas, é a que vocês estão vendo agora. Média móvel das últimas 10 horas de negociação. Eu coloquei aqui o H1, uma hora, ou então do gráfico de 30 minutos, a média móvel dos últimos períodos de 30 minutos, ou seja, das últimas 5 horas de negociação. E por aí vai. Eu posso até colocar aqui no caso o gráfico de 1 um minuto e ter a média móvel dos últimos 10 minutos o preço médio de fechamento dos últimos 10 minutos. Eu coloquei 10, mas eu podia mudar, eu posso colocar 5, eu posso colocar 20, eu posso colocar 30, eu posso colocar o valor que eu quiser. Só não posso colocar 1, porque daí não é média. É o último valor de fechamento. Se eu colocar média móvel de 1, não tem média. É exatamente o valor de fechamento de cada candle. Consegue entender? Ó, valor de fechamento, valor de fechamento, valor de fechamento. Não tem média de 1. Né? A média de 1 é o valor de fechamento. É o valor de fechamento do último período. Beleza? Então eu posso colocar a média móvel aqui do período que eu bem entender. Porém, a única variável que faz com que essa média mude de direção, suba, caia, anda de lado é preço! É preço! É a soma e a divisão pela quantidade de períodos. É a soma dos períodos que você configurou, depois você divide aquele valor pela quantidade de períodos. Simples. Simples. Quando a gente está falando aqui de difference, que é a primeira ferramenta que a gente vai falar. Satos difference. A gente está falando de uma média móvel. Opa, 500 likes. Pessoal, vamos metralhar esse like aí. Beleza? Não cai o dedo não, né? É só clicar no likezinho e vamos ajudar a gente a subir, beleza? A gente acabou de bater 500 likes. Vamos subir esses likes aí. Compartilhe também esse conteúdo, pessoal. É conteúdo aqui ó, simples, daqui a pouco a gente vai aprofundar um pouco mais, você vai ver que vai ficar mais interessante. Você vai ver os cases aqui, aluno arrancando dinheiro do mercado, o Satinho vai mostrar para vocês. Hoje mesmo um monte de gente arrancando dinheiro do mercado através desses conceitos. Muitos nem alunos são ainda, só nos acompanha aqui no YouTube. Então encaminha esse vídeo para quem você sabe que está perdendo dinheiro na bolsa ou já comentou com você que está tendo dificuldade ou que ao menos tem interesse. Manda para essa pessoa, beleza? Manda num grupo de WhatsApp, manda num grupo de Facebook e a gente conta com a sua colaboração, beleza? Conteúdo gratuito, gente, gratuito. Conteúdo de curso aqui. Tem curso que cobra para ensinar isso aqui. E a gente dá aqui, dá de graça para vocês. Beleza? Então, a gente vai falar agora de uma ferramenta que compõe o nosso arsenal do raio-x preditivo. Satos Defense. Por que esse nome Defense? Vem de defesa. Já viram jogos da NBA? É? Então tem o time da casa e o time visitante. Né? A torcida, é claro, sempre está apoiando o time da casa. Quando o time visitante está atacando, é, o time da casa então está com a defesa armada, basquete, basquete, então tá com a defesa armada ali. A torcida começa a pensar: defesa, defesa. Já escutaram? Já preste atenção no fundinho que vocês vão escutar. Defesa, é, defesa. Os caras ficam falando isso aí, é legal, até, bacana. É, estão falando o quê? Defesa, defesa, defesa. Porra, aí não deixa a bola cair na cesta. Então por isso que esse indicador chama status defense. Por quê? Porque, quando o preço chega perto dessa linha, que vocês vão conhecer daqui a pouco, quem não conhece ainda, o mercado deve defender. Deve haver, deve haver uma defesa. O mercado deve defender. Já vou explicar isso aqui para vocês, para vocês entenderem tintim por tintim. É uma média móvel. É uma média móvel. Só que ela está ponderada pelo volume. Ponderada pelo volume. O que isso significa? Que não é só preço que faz essa média móvel subir ou descer, não é só preço, o volume ela está ponderada, ponderada pelo volume. Então eu disse para vocês que uma média móvel simples, você vai lá de 10 períodos, soma o valor de fechamento dos últimos 10 períodos, soma e depois divide por 10, você tem a média móvel simples. A média do valor de fechamento dos últimos 10 períodos. Se eu pondero ela pelo volume, significa que se em um desses pregões, preste atenção. A partir do momento que eu pondero ela pelo volume, significa que se em um desses períodos, o terceiro período aqui, ó, teve pouco volume, pouco volume, poucas operações. Volume baixo, volume baixo. E aqui no nono pregão, eu tive muito volume, muito acima da média, volume alto, muitas negociações, muitos papéis sendo negociados naquele pregão. Esse valor de fechamento aqui tem mais peso do que esse valor de fechamento. Então, os dados, os valores que estão dentro da janela de cálculo não têm o mesmo peso. Na média móvel simples, todos os valores têm o mesmo peso, porque eu só some e divido. Agora se eu pondero ela pelo volume, se eu pondero ela pelo volume, os períodos onde eu tive um volume mais alto tem mais peso dentro desse cálculo. Tem mais importância. Ou seja, quando o big player opera, quando grandes players estão operando, eles compram ou vendem muitos ativos. Isso faz com que, naquele período, naquele pregão, naquele momento, o volume aumente. Então eu falo média móvel. Eu quero saber qual é a média dos últimos períodos, mas por favor, leve em consideração os grandes players. Pondere pelo volume. Aqueles períodos. Que tiveram mais volume, leve em consideração frente aos períodos que tivemos volume mais baixo. Porque quando o volume foi baixo aqui, eu não tive players profissionais. Eu não tive players que têm condições de movimentar o mercado na direção de seus interesses. Nós estamos aqui para seguir aqueles caras que têm poder e condição de levar o preço para onde eles querem. Então, quando eu pondero pelo volume, eu falo: eu quero saber qual é a média dos últimos períodos. Porém dê importância quando os grandes players atuam. Por isso, dê mais peso aos períodos que têm mais volume. Ponderei a média pelo volume. Essa é a diferença de uma média móvel simples para Satus Defense. OK? A média móvel, bora lá. Deixa eu mudar a configuração dela aqui. Ctrl I Média móvel, propriedades, vou colocar de 10 novamente. A média móvel de 10 períodos, ela tá aqui. Durante todo o período passado, todo o período passado. Tá vendo? Ela tá plotada aqui. Ela tá pegando aqui dos últimos 10 períodos. Esse valor aqui, ó, exatamente desse período é dos últimos 10 períodos daqui para trás. Esse valor aqui da média móvel é o quê? dos últimos 10 períodos daqui para trás. A nossa Satus Defense, eu consigo colocar a partir de um determinado período. Olha só como ela funciona. Eu vou colocar aqui para vocês, beleza? Olha só. Então eu tenho aqui a Satus Defense, tá joia? E eu falo, não, eu quero saber a média ponderada pelo volume a partir desse fundo aqui. Então a partir desse fundo, eu quero saber qual é a média Ponderada pelo volume. Ah não, eu quero saber a partir desse fundo aqui a média ponderada pelo volume. Ah não, eu quero saber a partir desse topo aqui a média ponderada pelo volume. Ótimo, eu também tenho condições de fazer isso. Eu vou lá e coloco a média ponderada pelo volume a partir desse topo. Veja que ela não pega todo o histórico. Então eu posso ancorá-la. Plotá-la a partir de qualquer ponto do meu gráfico. Tá joia? E aí, quando a gente fala de difference, o, o que isso significa? O mercado tá caindo, certo? O mercado tá caindo. Ó. Eu plotei ela a partir desse topo aqui. Mas como que eu vou saber a partir de qual topo eu coloco? Calma, calma, eu tô explicando aqui as funções do indicador primeiramente. O que ele representa, qual a informação que ele nos dá, o que ele é. Então, uma média móvel ponderada pelo volume e eu posso colocá-la a partir do ponto que eu bem entender. Veja que ela não está durante todo o histórico diferente de uma média móvel, que está aqui, que vocês já viram a explicação. Está aqui. Se eu tirar o zoom aqui, vocês vão ver que está durante todo o período. Aqui não, eu ponho a partir de um determinado ponto. Então, o mercado estava caindo, eu coloquei a partir desse topo aqui. Toda vez que o mercado chegar perto dessa linha, veja que a tendência era de baixa. Qualquer criança né, de segunda série do ensino básico, ensino fundamental, você perguntar qual é a tendência desse gráfico que é de alta ou de baixa, vai saber te responder que aqui estava em tendência de baixa. Então, se ele está em tendência de baixa, eu quero saber onde serão os topos. Porque a tendência de baixa é formada. Por zigue zigue-zagues. Zigue então eu quero saber onde são os topos. Por que eu quero saber onde são os topos? Porque nos topos eu quero vender. Eu quero vender para ganhar com a queda. Diferente de quando o mercado está em tendência de alta. Porque daí eu quero saber onde são os fundos. Por que eu quero saber onde são os fundos? Porque daí eu quero comprar toda vez que o mercado for fazer um fundo. Então eu quero saber onde são os fundos. Para eu poder comprar nessas regiões e ganhar com os movimentos posteriores, ganhar com a alta logo em seguida. E aí, para qualquer criança que você perguntar qual é a tendência desse gráfico aqui, ele vai te dizer que está subindo, é ascendente, é uma escadinha ascendente, zigue-zague-ascendente. Por mais que faça os movimentos para baixo, está bem claro para qualquer pessoa que o zigue-zague é ascendente para cima, tendência de alta. Então, na tendência de alta, eu vou postar a Satos Difference nos fundos e a gente coloca aqui na cor azul para facilitar e entender que o mercado tem tendência de alta. Na tendência de baixa eu vou plotar a Satos defense vermelha para entender e saber onde serão os próximos topos para que eu possa vender e ganhar com a queda. Lembrando que a operação para ganhar com a queda existe, né? tranquilo. Se você não sabe, poxa, quando o mercado está caindo, a gente pode vender e comprar depois. Essa diferença entre o preço que eu vendi e o preço que eu comprei é meu lucro. É claro, se eu vendo o preço começa a subir, eu perco. Então, dá para ganhar com o mercado caindo também. Então, olha só onde é que foram os topos hoje, plotando uma diferença a partir desse topo aqui. Olha que beleza, houve uma defesa. O preço começou a subir, a torcida do time da casa começou a gritar. Defense, defense, defense. De... Né? E defendeu. Defendeu, o preço bateu lá e puff, caiu. Olha quando o preço se aproximou dessa linha vermelha. Difense. E foi lá e defendeu, caiu novamente. Olha só os movimentos feitos a partir dessa linha vermelha. Satos Difense. Houve defesa. Tem aluno arrancando dinheiro do mercado somente plotando Satos Difense a cada novo fundo, a cada novo topo que nos marcam todos os dias em nossas contas em outras redes sociais todos os dias todos os dias beleza olha aqui também as defesas sendo feitas na status difícil de fundo gente isso aqui não é a apostila que a gente fez pegando exemplo lá de 1900 em bolinha para mostrar para vocês não é pregão de hoje e de ontem tá aqui ó dia 26 de julho e tá aqui o outro que eu coloquei a Satos de baixa, é hoje, 27 de julho. Olha aí no calendário, hoje, hoje. E vocês estão vendo as oportunidades aparecerem através da Satos Difense. Olha no pregão de ontem, né? tava subindo, olha os fundos sendo feitos aí na região da Satos Difense. Olha aqui na frente depois, de novo aqui, o que aconteceu aqui? Defense. Difense, é, a torcida gritando ali. Para ver defesa, olha lá onde foi o fundo aqui. Exatamente na região da Satos Defense. Beleza? Por que, Osney, que deve haver defesa? Por quê? Por que defesa? De onde vocês tiraram isso? Pessoal, é o seguinte. Quando, preste atenção, as canetas aqui não tá boa, deixa eu pegar outra. Quando um Big Player vai comprar um ativo, quando ele vai carteirar, beleza? Ele não compra um, nem dez nem mil, são milhões de ativos. Se ele começa a comprar o ativo de maneira desenfreada, o preço começa a subir, porque ele vai causar uma grande demanda. Então ele não pode simplesmente falar assim, ah, vou comprar a Petrobras, a não ser que esteja para sair alguma coisa e ele vai comprar e dane-se se o preço subir. Dane-se. Mas dificilmente isso acontece. As manobras no mercado de montagem e desmontagem de posição são muito bem feitas, inclusive nem por seres humanos. Não fica alguém lá, ah, vou vender, clicando. Ah, vou comprar, clicando. Ah, agora eu vou comprar. O tesoureiro do banco, o tesoureiro da mesa de operações não fica lá clicando. São robôs programados para fazer essas operações, algoritmos. OK? E eles não vão sair comprando ou vendendo, porque senão vai surgir no caso da compra, uma grande demanda e o preço vai disparar. A primeira ação que ele compra, ele paga barato, mas a última, ele vai pagar lá em cima, ele não quer isso. Ele quer comprar um preço médio favorável. Se diz, não, vou começar a comprar feito um louco. A primeira ele compra um preço bacana, mas o preço vai disparar e a última ele vai pagar muito caro, o preço médio dele vai ficar muito alto. Então é desenvolvido uma estratégia, uma manobra, um balé para que isso não ocorra. Ele vai ter preço médio? É claro, ele não vai conseguir comprar tudo no mesmo preço. Ele não consegue fazer isso. Então ele vai trabalhar com um preço médio. Ele vai começar a comprar, o preço de repente começa a subir, de repente ele tira o time de campo, o preço cai, porque a demanda que ele estava ali provocando no mercado já não existe mais. Aí ele compra mais barato, ainda quando o mercado está caindo. Ainda quando o mercado está caindo muitas vezes. Aí ele começa a comprar de novo, o mercado começa a subir. Aí ele para de comprar, o mercado cai de novo. Então ele vai ter um preço médio. Ele vai ter o preço médio. Big player, big player trabalha com preço médio. Big player trabalha com preço médio, porque não são uma nem dez nem mil ações. Diferente de nós, são milhões, milhares, milhões de ações, ativo seja ele qual for. Então eles trabalham com essa variável. Minha ordem não vai ser executada de uma vez só. Eu não vou conseguir comprar tudo agora. Eu vou trabalhar com preço médio. Beleza? Maravilha! Então, o ativo começa a subir. Ele tá comprando. Ele já comprou, inclusive, quando estava caindo aqui, ó. E ele continua comprando. E o ativo começa a subir. Começa a subir, ele continua comprando. Quando o preço volta para a média dele, para o preço médio dele, vamos dizer que o preço médio dele está aqui, ó. Vamos dizer que o preço médio dele está aqui. Ele veio comprando aqui durante a queda, começou a subir, ele continuou comprando. O preço médio dele está exatamente aqui. De quem? Do big player, do cara que tem condições de movimentar o mercado, dos grandes investidores institucionais, do cara que freou o preço aqui, ó. O mercado estava caindo, ele começou a comprar, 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 comprar. Suas ordens de compra gerou demanda e fez com que o preço revertesse a tendência. O preço médio dele está aqui, ó. Supondo, tá gente? Quando o preço voltar para cá R$10. Está no preço médio dele. Ele pode comprar aqui o que ele quiser. Que não vai afetar o preço médio dele. Está no preço médio dele. O preço médio dele está em R$10. E o preço está agora em R$10. Então, se ele comprar uma ou um bilhão de ações, o preço médio dele continua R$10. Então, por isso que deve haver uma defesa porque ele vai sair comprando, não muda o preço médio dele. O algoritmo pode comprar à vontade aqui, não vai afetar o preço médio dele. Diferente de quando o preço estava aqui em cima, a 11, porque o preço médio dele estava 10. Se ele começar a comprar muito a 11 aqui, o preço médio dele vai subir. Ele está pagando a 11, está pagando mais caro que o preço médio dele. O preço médio dele vai começar a subir, vai começar a subir. Começar... Quando voltou no preço médio dele, pode comprar, meu filho, pode comprar o que você quiser, um trilhão de ações. É claro que vai gerar demanda e o preço vai subir. Mas o preço médio dele não muda. Então por isso que deve haver essa defesa. Ele pode operar tranquilamente que não vai mudar o preço médio dele. E aí os robôs, meu amigo, ó, dá-lhe compra. A pri principal preocupação aqui é o preço médio subir. Estar bem posicionado é uma das coisas mais importantes. Meu preço médio não subir. E aí, quando ele começa a comprar aqui, despreocupado com o preço médio dele, porque está no preço médio dele, gera demanda, ele começa a comprar mais e o preço, consequentemente sobe. Defesa, houve defesa, defense. E na queda a mesma coisa. Ele vendeu, ele aproveitou a alta para vender, ele aproveitou a euforia do mercado, o otimismo, euforia, otimismo para vender, preço bom, preço alto. Aí ele começou a vender durante a alta ainda, já saiu vendendo, vou vender, opa, tá num preço bom, vou vender, vou desmontar minha posição. Aí ele tem um preço médio dele lá. Beleza? Tá vendendo, tá vendendo. Aí volta pro preço médio dele. Volta aqui, ó, pro preço médio dele. Ele pode vender o que ele quiser aqui, ó, porque voltou pro preço médio dele. Ah, o preço médio dele está R$15. O preço médio de venda dele tá R$15. Ele pode vender tudo aqui que o preço médio dele não muda. O preço médio, ele continua 15 reais. Então, por isso que estarmos com uma média móvel ponderada, ponderada pelo volume, faz toda a diferença. Por quê? Porque eu estou rastreando os caras que fazem o mercado se movimentar. Eu não quero saber o seu preço médio, cara. Dane-se seu preço médio. Você também não precisa saber o meu preço médio. Preço médio do Carlão, preço médio do Sato. Porque a gente não manda em nada aqui, cara. Somos três é aqui que não tem dinheiro para mandar em nada. Eu quero saber o preço médio de quem manda no mercado. Onde é que eles vão atuar de novo? Porque onde está o preço médio deles? Ali tem uma POC. Um ponto de controle. Point. O que, que é POC, Osnei? Point. of Control, ponto de controle. Ali o mercado deve sentir ou resistência ou suporte. Nesse caso que eu acabei de mostrar aqui, uma resistência e voltar a cair novamente. Porque aqui ele vai vender de novo, porque não vai mexer no preço médio dele. Então ali a gente tem um ponto de controle. Então Difense é ponto de controle. É beira de barranco, é ponto chave do mercado. E vocês viram aqui. Vocês viram aqui no pregão de hoje, uma difícil colocada a partir desse movimento de alta. Olha aqui o mercado defendendo toda vez que aproximou dessa linha, porque houve defesa, ponto de controle. E é um ponto de controle dinâmico, porque o preço médio deles mudam. Estamos ponderando pelo volume, justamente para rastreá-los. E não pegar o meu preço médio, o seu preço médio, o preço médio do Sato, dos amadores, né, por aí afora do mercado. Não. Queremos o preço médio dos profissionais. E não dos traders de varejo, das salas de operações que tem por aí, que financiam o lucro desses grandes traders, desses grandes investidores. Certo? Essa defense eu consigo movimentar para onde eu quiser. Eu consigo movimentá-la para onde eu bem entender. Ah, não, então eu quero a partir desse topo aqui. Hum, travou, só porque eu falei que consigo movimentar do jeito que eu quiser, né? Na verdade, minha. A minha boleta travou aqui, não quer abrir. Enfim, mas eu consigo movimentar ela. Eu consigo colocar a partir desse topo, a partir desse topo, de onde eu quiser. E aí a gente também trabalha com outra média móvel ponderada pelo volume. Ah, eu um pau aqui, na, não sei se é na internet, se é na plataforma. A gente está até sem o, o Marge Profile aqui plotado certinho. Enfim, quando você usa a ferramenta do Marge Profile, é, já é plotado também uma Difference. Só que ela é do dia, é View App, chamada View up vocês vão ver o Satinho falar muito disso. Ela é do dia, ela pega a média móvel ponderada pelo volume do dia. Você não consegue movimentá-la. Né? Você não consegue movimentá-la. Inclusive o mercado fez hoje topo nela aqui, ó, nesse momento, por volta do meio-dia. Até postei no meu Instagram para vocês darem uma olhadinha lá. Fiz um estudo, mostrei para vocês esse topo aqui. Por que aqui o mercado fez topo? Então a gente trabalha com essas duas médias móveis. Tanto a Satus Difference, que eu consigo movimentá-la para onde eu quiser. Vamos ver se já destravou aqui. Não, travou tudo aqui, vou ter que fechar e abrir de novo. Mas enfim, tanto pela Satos Difense, como também pela View App do March Profile. A View App do March Profile ela vai começar a trabalhar no início do pregão e vai sendo formada. Eu não movimento ela a partir de um determinado movimento. A Satos Difference, ah não, eu quero colocar a partir desse topo. Ah não, eu quero colocar a partir desse fundo. A View App do March Profile, não, é do dia. Ela começa no início do dia e vai-se embora, eu não consigo movimentá-la. Beleza? A aula de hoje vai ser em cima dessas duas ferramentas aqui que eu acabei de explicar para vocês. As duas são médias móveis ponderadas pelo volume. A diferença é que status difícil, eu consigo ancorá-la onde eu bem entender em qualquer topo. Opa, acho que agora destravou. Olha lá. Então eu tenho pregão por pregão aqui. Certo? Eu tenho pregão por pregão. Muito bem. Então ela começa a trabalhar aqui, ó, e ela vai embora durante todo o pregão. No movimento, ela. Ó, o outro pregão iniciou aqui, ela vai trabalhando, bora lá, vai indo embora. Põe na minha tela, por favor. Olha lá, começa a trabalhar aqui, ó, vai-se embora. Outro pregão, ela começa a trabalhar aqui e eu não consigo movimentá-la. Outro pregão, começou aqui, ó, ela vai-se embora. Mas é uma Satos Difference, beleza? É uma média maior ponderada pelo volume, ali dentro do Market Profile. Já a Satus Diffense, vamos ver se eu consigo aqui. Não, Satos Difference está travadinha ainda. É, eu consigo colocar a partir de determinado topo, a partir de determinado fundo. Certo? Beleza, acho que expliquei, acho que vocês conseguiram entender por que ela é ponderada pelo volume, por que é importante uma média estar ponderada pelo volume, né? entender por que há defesa nessas regiões. Explicando também o nome do indicador, por isso se chama Difense. Beleza? Fala, Carlão, o que, que você Beleza, quer me perguntar? Aqui, Osney. O Daniel Bueno disse o seguinte: temos uma regra de volume no local de onde devemos plotar a Difense? Acho que ele não colocou a interrogação, mas é uma pergunta. Pois acompanho vocês há um tempo e percebi que não é em qualquer topo ou fundo. Ele perguntou se tem alguma regra no volume para saber o local onde ele coloca a difícil. Ah, Legal, legal. Eu acho que o Sato vai vir com cases agora. Vai ficar muito mais fácil vocês entenderem a partir dos cases do Sato, das explicações dele, aonde vai ancorando ali. Não só ele, como os alunos também. Né? Sim, é... não vou dizer que é regra. É difícil, gente, a gente falar de regra, Carlão. É muito complicado a gente falar de regra no mercado, porque ele muda todos os dias. Cada dia são players diferentes operando o mercado, são notícias diferentes saindo, enfim. Então, não dá. Essa é a regrinha. Né? Então, não dá pra gente trabalhar dessa forma. né? Ah, você vai contar cinco candles, vai colocar ali. Ah, não, você vai ver o candle. Mar... Não é bem assim que funciona. Mas são os principais topos e fundos, vocês vão ver. Inclusive, se você for colocando ela a cada novo topo, a cada novo fundo, você vai ver funcionar muito bem. Você vai ver ela funcionando muito bem. O mercado vai subindo, você vai mudando ela de fundo. Um exemplo. Acho que fica mais fácil desenhar aqui. Bora lá. Mesa de desenho, por favor. Beleza, mercado tá caindo. Tá bom? Reverteu. Começou a subir. Você vai lá e plota uma difícil de fundo aqui. Azul. Tá bom? Vamos ver se a caneta azul tá boa. Você vai lá e plota uma de difíce aqui, azul. vai começa a subir. Aí vem e defende aqui na status difíceis. Beleza? O mercado começa a subir. Aí você vai e cancela ela aqui, ó. Tira ela daqui e coloca ela aqui. Vai ter outra status defense, tá? Você cancelou essa. O mercado vai lá e defende, começa a subir. Aí você vai mudando. Cancela essa aqui coloca outra aqui. Vai montando outras, tá? A partir de cada novo fundo que vai surgindo. Mesma coisa também quando o mercado reverte, para baixo. Né? Então você primeiramente colocou aqui, ela defendeu aqui. Beleza? Defendeu? Já coloca status defense aqui e você vai ver ela defender aqui. Uma nova status defense. Vocês vão ver que interessante. Podem fazer isso aí. Vão fazendo os testes. Vão colocando fundo a fundo. Né? E vocês vão ver o próximo fundo onde vai defender. Ou o próximo topo. No caso de uma tendência de baixo. Defendeu uma vez, já cancela aquela e coloca uma nova no fundo que formou aqui. Por exemplo, defendeu aqui, não defendeu? Cancela de trás e já coloca uma nova aqui. Ela vai passar por aqui. O mercado vai lá e pum defende aqui. Vão fazendo esses testes. Vão estudando para vocês verem. Quão interessante essa ferramenta aqui. Tem alunos só utilizando a Satos Defense e arrancando dinheiro do mercado. É claro que os principais fundos, principalmente aqueles que você vai ver com maior volume no Satos Force Histograma, teve um baita volumão aqui, uma baita de uma absorção. Pô, você tem o preço médio ponderado pelo volume dos players que atuaram aqui, um baita volumão, tem big player na área. Então deixa eu ver o preço médio deles a partir desse fundo. né? Então... Priorizem observar também esses movimentos onde você tem uma grande concentração de volume. A partir deles você colocar a Satos de ifens Mas depois vai colocando nos próximos fundos e observe como o mercado trabalha. É super interessante, vocês vão se surpreender com o resultado. Beleza, tem mais uma dúvida aqui é do Lucas. O Lucas diz o seguinte: essa aqui eu até consigo responder. Tem uma dúvida. E quem por enquanto não tem é, a Satos Gifsen, existe alguma outra ferramenta similar que pode ser usada? Cara. A, Satu, a SATUS GIFENSE é essa a sugestão que eu te dou. Afinal de contas, a SATUS GIFENSE é só um é, dos indicadores que nós utilizamos dentro da nossa metodologia. Como o Osney falou, focado em volume, então vem fazer parte do nosso exército preditivo. Todos os indicadores, olha só que bacana. Tem muita gente aí que, vamos dizer assim, da indústria do mercado que vive de dinheiro, de curso, de ferramentas, etc. Esse pessoal muitas vezes. É, não está focando aí no resultado do, do, do aluno, do cliente dele. Agora, quando você entra para o exército do raio-x preditivo, quando você se torna um aluno, nós vamos disponibilizar todos os indicadores gratuitamente. Carlos, mas é, eu tenho acesso a esses indicadores há quanto tempo? Basicamente, é, a gente afirma que você vai ter durante um ano, tá? Mas. A realidade é que já fazem quatro anos que nós temos aí nosso treinamento, nós nunca tiramos os indicadores de nenhum aluno nosso, nem daqueles que começaram há quatro anos atrás. Então a gente garante um ano, mas é... Como vocês estão vendo, durante esses quatro anos os nossos alunos têm acesso aos indicadores gratuitamente. Beleza? Então, isso é uma preocupação, é o que nós chamamos de lei da abundância. Nós queremos te ajudar a realmente é, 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 dar um up, é, essa virada de chave dentro do mercado, você passar a ter resultados. Então, cara, isso é muito legal dentro do treinamento, que você tem acesso a todo o nosso material, todo o curso de A a Z. Carlos, mas eu sou iniciante, eu não sei nada sobre o mercado. Não tem problema. Dentro do curso, nós temos um outro curso bônus que nós chamamos de curso de nivelamento, que você vai do zero. Ah, Carlos, eu não sei nada. Não tem problema, você vai do zero até que você chegue ali num ponto onde você já começa a entender é, a metodologia do raio-x e quando você termina isso, você está pronto para atuar como um trader preditivo tá ok a utilizar as nossas ferramentas que vão ser disponibilizadas gratuitamente então você tem tempo aí de conta demo também onde você vai treinar tá então você tem é, também como aluno é, todo domingo uma aula exclusiva para aluno uma live exclusiva para aluno aonde o Sato está ali acompanhando os cases dos alunos então é legal uma mentoria que você... né, Carlão? uma mentoria então você aprende é... Com o erro e com o acerto dos alunos e com os seus erros e seus acertos. Você manda o seu case, Sato. Eu fiz aqui uma operação, gostaria de saber se eu fiz da forma correta. Então o Sato vai estudar a sua operação ali ao vivo, junto com outros alunos. Além disso, o Sato também dá uma, uma visão bacana sobre o que ele está vendo no mercado aquela semana. Então, muitos alunos têm acompanhado porque. Acham fenomenal isso. E, cara, isso aí é gratuito, está sendo disponibilizado todo domingo para os nossos alunos há quatro anos. Então, vem fazer parte do nosso exército do Raio-X Preditivo. Se você tiver interesse no nosso exército, o pessoal vai colocar o telefone aqui para vocês verem. Entre em contato com a gente é, pelo nosso WhatsApp e nós vamos conversar com você. E, como o Osney já falou, meu amigo. Você não vai, não vai deixar de entrar porque precisa de uma condição diferente, precisa de uma ajuda para acessar aí. Então tá aí nosso telefone. Entre em contato com a gente, vem fazer parte do exército. E lembrando que hoje a gente só está falando de uma ferramenta, existem muitas outras. Então, esse é o recado que eu dou. Maravilha, maravilha. Muito bom. É, apareceu o telefone aí que o Carlão falou, tá bom? Mas acessem em O link está aqui na descrição do vídeo. Tá bom? Lá tem todas as informações, inclusive vocês podem até se matricular. Pô, eu não quero negociar, para mim é um preço justo, vou me matricular. Já se matriculou agora, já passa a fazer parte do nosso time agora e show de bola. Deixa eu mostrar aqui, eu destravei. Enquanto o Carlão falava, eu destravei minha boleta aqui. Tinha dado um pauzinho. Olha o exemplo lá, Carlão. Ó, então botei lá em cima. Tá vendo que o mercado foi formando, ó. Formando topo aqui, formou topo aqui. Aí já se distanciou. Pô, coloco no próximo topo. Né? Olha lá onde o mercado formou topo. Ah, já coloco no próximo topo. Tão vendo? Olha lá onde o mercado formou topo. Ah, já coloco no próximo topo. Olha lá onde o mercado formou topo. Estão vendo? Consegue entender? Né? É o que eu disse para vocês que você vai cancelando e trazendo para os novos topos. Então, estou no maior topo aqui do mercado. Um né? topo mais alto. Aí vou mudando. Vou trazendo para os outros. Opa, peraí. Coloquei errado. Vou trazendo para os outros. Com um cliquezinho só eu faço essa mudança. Olha lá onde o mercado fez topo aqui. Agora trago para cá. Olha lá que interessante. O mercado fez topo aqui. Aí agora trago para cá. Olha que interessante. O mercado fez topo aqui. E por aí vai. Estão vendo? Olha o respeito aqui, gente. Isso aqui é magnífico. Isso aqui é magnífico. E pra cima é a mesma coisa. Né? Coloquei no principal fundo lá, no fundo mais baixo. Beleza, olha o mercado fez fundo aqui. Duas vezes, dando oportunidade. Ah, vou trazer para cá agora. Né? Olha o mercado foi fazendo fundo. Né? Olha onde fez fundo aqui. E você vai movimentando ela. Certo? Ó, você vai movimentando ela para onde você né, achar que deve movimentar, Ah, mas fica muito solto, fica muito difícil. Não fica, gente. Não fica mesmo vocês viram aqui nessa tendência de baixo, tá? Prestem atenção que a Satos difference ela vai funcionar muito melhor no mercado em tendência, mercado em tendência. Inclusive você vira aqui, ó, inserir indicadores. Qualquer indicador relacionado à média móvel ele vai estar aqui, ó, tendência, ó, moving average, average direcional, ó. Average que é média, né? Ó, double é, exponential moving average. Uh, moving average fractal adaptive moving average. Tá vendo ali? Tá onde? Tá aqui em tendência. Por quê? Porque é um rastreador de tendência. O mercado lateralizou. Como por exemplo aqui, ó. Durante esse período aqui. Que o mercado andou de lado. Fez zigue-zague no mesmo lugar. Subiu, caiu, subiu, caiu. Não foi para lugar nenhum. Quando anda de lado, já era. Vai desrespeitar. Vai ficar passando para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima para baixo. Beleza? Ah, e daí o que eu faço? Cara, nessa condição aqui, até coloquei ontem um vídeo pro pessoal que me segue lá. Padrão ABC. Padrão ABC para tudo quanto é lado aqui. Tem mais padrão ABC do que Kendall quase aqui. Tem um monte de padrão ABC. Padrão. Opa, peraí. Padrão ABC aqui. ABC. né? ABC para cima aqui, ó. ABC para cima aqui, mercado de lado gente padrão ABC, um monte, um monte. Ontem mesmo foi o dia dos ABCs, né? Então ela vai funcionar muito bem quando você tem tendência. Aqui tem outro ABC para cima, ABC aqui para cima. Se botar o stop move aqui vai dar na, na, na veia lá, né? Aqui tem outro ABC para baixo, aqui tem um maiorzão ABC, né? Aqui tem um maiorzão também ABC, legal? Mercado de lado, padrão ABC na veia. Maravilha. Satinho, Satinho tá na escuta, tá me ouvindo. Bora lá. Maravilha. Tudo certo com o quadro do Sato aí, pessoal? Tudo ok, Osney? Maravilha. Tá com você, Show? meu Show? Show. Beleza, então. Osney, é que bacana. João Ferreira falando ali que que comprou um Corolla 0 km, Zero quilômetro em cima do do raio X preditivo, graças ao raio X preditivo. João Ferreira, ô louco, pelo menos uma volta vai ter que dar com a gente, né, Sato? Pois é. Nem chamou então, a gente para dar uma volta, você viu só? Pelo menos uma voltinha, né? Pelo menos uma voltinha. Parabéns, o mérito é seu, não é nosso. O mérito é seu. Parabéns mesmo. Show de bola. É que você seja muito feliz nesse carro aí. Tamo junto. Beleza. Bom, galera, vamos então é, falar um pouquinho aqui da diferença né, que você já colocou, a, a diferença entre a view e a diferença a média móvel. É, vou começar aqui então mostrando um gráfico pregão de hoje. Gráfico aqui, pregão de hoje. É, temos aqui a, a view up. Como vocês sabem, a view up é uma média, uma média ponderada pelo volume que mostra né, o médio dos players no pregão. Então, o pregão de hoje, né, a, a VWAP serviu várias vezes ali é, como ponto de resistência, né? quando ela foi beijar ali a Up, o preço numa tendência de queda hoje, na abertura, queda forte, deu um out aqui, é, confirmou a média, confirmou a VWAP e afundou. E aí, no fechamento, voltou ali no preço médio dos players. Uh, qual que é a diferença, né, Principal entre a View diária e a Satos Gifens? é que tem dias que uh, a View up diária ela funciona muito bem. Esse aqui é um exemplo de um pregão onde a, a View up diária ali da, da do Satus Market Profile, né? Uh, funciona muito bem. Então o mercado abre aqui caindo. Uh, veja que ele uh, o preço rela ali na, na View rela Rela na View up, sente a View up, cai aqui. É, rompe volta o preço volta rompendo é, o preço médio dos players para cima e, e por que isso ocorre né claramente a gente vê aqui uma acumulação de fundo antes de fazer esse movimento lembra o mercado ele acumula ou distribui então joga para baixo enche o carrinho aqui acumulação conceito básico do é, acumulação conceito básico aqui do método do raio x positivo joga o mercado para baixo, Cria um pânico extremo, acumula e depois é, volta fazendo esse spike para cima aqui violento. ok? O mercado é, faz a realização de lucro, faz um corretivo e aí bate em cima novamente aqui da view up um ABC clássico em cima da Viewap, é, a pernada do C em cima da, da, da média dos players. Aqui é onde você tem que arriscar. É, o conceito aqui de mostrar a view up na, no, na na live de hoje e a mostrar status difícil é como você pode utilizá-la para fazer dinheiro no mercado então claramente aqui você tem um ponto onde é, você tem uma simetria de risco né você pode comprar em cima aqui da view e colocar um um stop de proteção ligeiramente abaixo da view up ligeiramente abaixo aqui do corretivo então a gente tem um corretivo abc ocorrendo aqui Uh, deixa eu colocar aqui para vocês: um A, um B, um C, e, a, e o corretivo do ABC, a onda C, o swing né, da onda C, sendo exatamente em cima ali da, da view up, é o ponto onde temos a simetria uh, de risco. O mercado novamente faz um outro corretivo aqui corretivo duplo, aliás, né, a gente vê muito isso acontecendo no índice. Nesse caso aqui, ó, né, um corretivo duplo aqui. No índice, o mercado volta também em cima da VWAP, faz um fundo nesse candle e você também pode arriscar uh, um trade na compra aqui, em cima desse corretivo, uh, comprando e colocando um stop abaixo dessa sombra aqui desse candle, ok? É, e reparem, né, pessoal, que sempre que o mercado anda para cima, é, reparem que os swings, né, o tamanho das pernadas aqui, ó, são muito parecidos cada pernada do swing, tá vendo? Ó? Então, o mercado ele abre para cima aqui uma frequência muito, muito alta, né, acima da média do que vem trabalhando, e aí novamente faz uma frequência para baixo aqui em cima do swing, é, em cima da VWAP, esse swing. Então, vejam o tamanho das pernadas, né, como o mercado está se movimentando, está respeitando aqui uma frequência. A gente consegue ver claramente aqui ó, o tamanho de cada pernada, e a gente consegue localizar aqui uma frequência média. De cada movimentação dos players, ok? Ah, e aí volta novamente na view app e novamente ali a gente tem o um ponto de trade location. Então, resumindo, né? Em cima ali, quando é um pregão é, que o mercado está respeitando a, a view app, a gente tem claramente ali os pontos de, de trade location. O problema, o problema é um pregão como esse, né? Um pregão onde o mercado abre, o mercado faz abertura ali no começo do dia faz uma distribuição também é um conceito básico aqui do treinamento do raio x preditivo uma faz uma distribuição na abertura distribui para a galera e aí faz um movimento forte para baixo ó, e aí o mercado não volta nem para testar ali a, a o preço médio deles dos players que venderam né e o mercado vem caindo então uh, esse é um pregão Um exemplo de um pregão que não dá para a gente utilizar ali a, a View App como ponto de trade location, o mercado, nenhum momento ele vai lá testar a View App, né, para voltar a cair. Uh, então é um, é um pregão que a View Up aqui nesse caso não serve uh, como, como referência para a gente estar tá operando. Então a gente precisa estar uh, tá tomando decisões em cima da ats Fins. Outro pregão, outro pregão com um exemplo clássico aqui é uh, abertura com distribuição, o mercado abre e faz uma. E sempre fazendo aquela distribuição seguido da armadilha, né? Para chamar comprador no topo, sempre para enganar o mercado. Chama comprador no rompimento aqui. É, e aí vem para baixo com tudo, solta o spike para baixo. E aí o mercado ó, faz um ABC aqui bem tímido, né? Olha só um, um corretivo aqui. A gente abre um corretivo, onda corretiva, ABC. Só que não consegue chegar ali na up também e já volta caindo. É, o mercado em nenhum momento faz isso, entende? Em nenhum momento ele, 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 ele volta testando ali a VWAP para que a gente consiga vender no preço médio dos players. É, então, como que a gente pode resolver esse problema? né? Empregões que o mercado não respeita a VWAP diária. A gente utiliza é, a Satos Difens. E aí a primeira pergunta é, Sato, a Satos Difens funciona é, no intraday? E para quem operações? Eu gosto de operações, eu gosto de operar posicionamento em ações, Petrobras, Vale, Siderúrgica Nacional, BOVA 11. Né? Como que eu faço? Você pode utilizar a, a Satoshi nos gráficos diários sem problema nenhum. Nós temos aqui um gráfico da Petrobras, gráfico diário. Vejam que né, tivemos a queda do ano passado, abrupta, né? uma queda abrupta do ano passado. E aí o mercado fez um fundo. E a primeira coisa que você pode fazer aqui... Ah, Sato, eu não comprei aqui no fundo. Cara, onde que está o preço médio desses players? Você pode fazer uma ancoragem aqui nesse fundo. ó. Então, eu fiz uma ancoragem com a Sato Giffins, Ok? E eu falei, falei assim para o mercado... ó, oh, eu quero saber o preço médio aqui dos players. Onde que está o preço médio dos players aqui nesse movimento de alta? Ou seja, o preço se deslocou para cima, foi subindo aqui. Eu quero saber onde que está o, o preço médio... Desse, desses players, então a gente tem aqui o preço médio dos players que é a Sato Diffens. É a Sato Diffens. Então, é, quando você plota aqui, né? Você já tem essa referência. E caso o mercado venha, né, testar o preço médio dos players, como é o caso agora, você faz aquela pergunta: Eu compraria aqui nesse momento? Será que eu compraria aqui nesse momento? E aí você tem outra, outras leituras bastante interessantes, né? O tamanho de cada swing. aqui é, como vocês podem ver, ó, tá, tá bem parecido com os últimos dois swings, né? Uh, então, a gente tem um tamanho médio de frequência aqui no gráfico diário também, que a gente consegue ver nessas linhas brancas que eu tracei. E vejam que essa frequência aqui daqui até aqui já fez um tamanho considerável de swing uh, de queda em relação ao último swing de alta, ao último swing de alta. Vejam que é praticamente do mesmo tamanho dos últimos três swings de alta, esse movimento para baixo. E aí, em cima do preço médio desses players, a gente tem o que? Uma assimetria de risco. Você compraria ou você venderia nesse momento? Essa é a pergunta que eu te faço. Quando você tem um, um, né, um, um gráfico como esse, uma frequência para baixo, testando aqui a, a, a VWAP, que seria a Satos Giffins, né que nada mais é que uma VWAP ancorada, você teria que fazer, fazer aquela pergunta: Cara, será que eu compraria aqui nesse momento? Então, coloca aí no chat aqui no YouTube por favor se você compraria ou venderia aqui que eu tô, tô lendo vocês aqui nesse momento galera você tem que tomar uma decisão em cima né da Sato's Diffs vou comprar ou não vou e aí você compraria ou venderia e aí olha só a retomada né big player beija o preço médio deles vocês sabem ali que é o preço médio dos big players beija ali a view up. E aí, já abre um gap né, explosivo aqui de alto. Ó. Olha o gap, o buraco aqui no gráfico, né, com barra laranja, um gatilho com barra laranja. Né, olha só o nosso gatilho aqui pelo Satos Bar. E aí, a Petrobras sobe nada mais que 72% em apenas dois meses. Ok? Pô, legal, Sato. Então, defendeu na Diffense. E aí, eu te pergunto, né? Recentemente a Petrobras fez aquele movimento onde o, o presidente Bolsonaro falou que ia trocar uh, o presidente da Petrobras. O papel despencou a né, 30 e poucos por cento. E aí barras vermelhas, barras vermelhas e o preço voltou ali em cima, em cima ali da, da Viuap, né? Que é a nossa Satoshi Fins. Aí eu te pergunto novamente: você compraria. Ou venderia a Petrobras nesse momento? Você compraria ou venderia? Então olha o movimento de baixa, né, em cima da diferença, assim como o movimento anterior. E é ali, galera, é ali que está o risco, entende? É ali, em cima do preço médio dos players, que você tem exatamente onde que você uh, tem uma possível defesa. É ali que está muita gente, grandes players institucionais comprados ali no preço médio uh, e ali lembra da defense né que os nem falou defense defense ah, objetivo é isso você vai vai junto com a torcida na defesa dos players ou não e aqui não tem jeito você precisa colocar teu capital em risco né você precisa comprar comprar aqui ah, em cima da defense se você for fazer algum trade e aí posicionar é, estrategicamente teu stop de proteção assim como que você fez aqui ah, e aí ver se os players vão defender a defense não é certeza que vai defender, mas é aqui que nós temos uma simetria bastante favorável. E aí, a, as, as ações da Petrobras é, subiram 51% em quatro meses. Então, é, o meu objetivo aqui é mostrar para vocês né, que muita gente vem para o mercado, compra as ações é, no mercado e não tem uma, uma, um método né, operacional. É, não sabe onde é, o mercado pode fazer fundo, onde que o mercado pode fazer topo, simplesmente vem para o mercado é, falando que vai comprar a longo prazo, falando que vai segurar as posições, só que aí o mercado, de repente, faz um movimento como esse para baixo, é, o cara não aguenta a pressão, né, o investidor não aguenta a pressão, e aí acaba vendendo em cima da diferença, em cima da, da, da média dos players, e aí o mercado sobe na cara dele, como vocês viram aí. Então é muito importante a gente saber onde que está uh, o posicionamento desses grandes players, ok? E a pergunta que eu faço, né? A Petrobras está aqui. Será que se a Petrobras voltar aqui em cima novamente da Diffens, Satos Diffens, uh, voltar aqui em cima da, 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 dessa, dessa linha de tendência que é amarela que eu tracei, que, que vai dar mais ou menos em cima da Diffens, né? Uh, você compraria? essa é a pergunta que eu sempre faço, né? Se o papel voltar aqui nessa região, você compraria? Será que ali não pode ter uma defesa desses players que compraram naquela barra vermelha ali atrás, juntamente com o preço médio desses players? Essa é a pergunta. Então veja que tem um, a gente tem todo um cenário traçado aqui, né? E a gente tem que traçar antes uh, o que pode ocorrer, porque quando chegar aqui eu já sei que aqui eu coloco um alarme, né? Eu já sei que aqui é, nessa região de preço aqui, a Petrobras eu tenho que ficar de olho, porque é realmente ali uma região de suporte institucional. E é isso que a gente tem que fazer, monitorar onde que está o posicionamento desses players, onde está a defesa desses players, e onde o papel pode dar aquela voltadinha, aquela bobeira, e aí você comprar e de repente o papel né, explodir novamente para cima, assim como fez aqui. Ó. E assim como ele fez aqui. Ok? Essa é a ideia. Bom, uh, gráfico para quem opera dólar, né? Eu tenho um movimento, um swing de baixa forte aqui no dólar. Eu quero saber onde está o preço médio desses players. Faço uma ancoragem no topo do mercado, ok? Uh, e aí eu tenho o preço médio desses players aqui nesse movimento, ou seja, nesse movimento de queda, nessa, nesse swing de queda aqui, ó. Eu tenho né, onde estão posicionados aqui o preço médio dos players. O preço médio deles estão ali na linha vermelha na Satoshiffens. Aí o mercado é, faz um, um movimento rápido, abrupto para cima aí e está testando o preço médio dos players. A pergunta que eu faço para você, você compraria ou venderia? Você compraria ou venderia? Coloca aí pessoal no chat, você compraria ou venderia? Será que aqui vale o risco? É aqui que você tem que tomar o risco, né? É a de risco. Então né, você pode arriscar uma venda aqui e colocar um stop de recompra ligeiramente acima aqui. Então você tem uma simetria de risco. Você está arriscando pouco do teu patrimônio. A ideia, a ideia é justamente essa, né? Você aqui, ó, arrisca. médio dos big players olha lá se aproveitou para vender em cima do preço médio dos big players aí o big player empurrou o doleta para baixo, olha a porrada galera, todo mundo venderia, venderia aí 89%, 87% venderia bora fazer outra enquete aqui bom, temos uma mercado de alta no dólar, né e você não comprou o dólar, e aí você quer saber onde está o preço médio desses players? Então você pode fazer uma ancoragem no fundo do mercado aqui, onde foi o início desse único último swing de alta. Olha a enquete saindo aí: ah, venderia 87%, compraria 12%, 181 votos. Galera, é... tem mil e poucas pessoas assistindo essa live. Só 900 likes, por favor. Tá faltando aí cento e poucos likes. Metralham o like aí, pessoal. Clica aí, por favor. A mão não cai, não. Pode clicar ali no joinha. A mão não vai cair, não. Tá? Tô vendo aqui. Quero ver o like subindo. Vamos lá. Quero ver mil likes. 917. Subindo, 923. Vai lá, pessoal. Clica aí no like, dá um like. Então, pessoal, fiz a ancoragem aqui da Satos Gifs, Você clica aqui no fundo com a Satoshi ele vai te retornar o preço médio dos big players. Somente isso, pessoal. Nada mais que isso. É bem simples. O mercado volta ali, faz um pouco para baixo. Né? Ah, a gente tem uma configuração bastante interessante. Eu quero saber, já põe enquete aí. Você compraria ou venderia agora o dólar? Vai, enquete novamente, por favor. Bom, olha o tamanho desse swing, subida. Olha novamente o tamanho desse swing. Veja que a primeira pernada que é idêntica à segunda pernada no swing. E aí o mercado sentiu a, a, o suporte em cima da Satoshi né Então, olha só, o mercado testa uma vez duas vezes, três vezes está testando aqui a a view up. e aí você já sabe, né pessoal? É típico, é típico do, do, dos, do dos big players fazerem isso, né? É, vão dormir aqui em cima da VWAP para fazer o próximo movimento, assim como foi hoje. Galera colocando aí compra, compra, compra. Quem estava hoje no Instagram sabe, né? Uma hora o mercado andou de lado, eu falei pessoal, pre preparem para reagir o fluxo em cinco minutos. Entrou fluxo vendedor, galera vendeu e, e, e ganhou na queda sem mistério, né, pessoal? Aqui é a mesma coisa, a doleta caiu. É, prepa... Pessoal, preparem para reagir. Vocês comprariam ou venderiam? É isso. É reação. Mil likes. Mil likes, Paul. Chegamos a mil likes. Obrigado, pessoal. Vocês são demais. Vocês são fodas. Sério mesmo. Mil likes. Show. E aqui, de novo, né, pessoal? Vai entrar fluxo. Para que lado você vai, vai reagir? Na verdade é uma reação, né, pessoal? Aqui a gente está o raio X sempre falo, né? A gente foda se o lado, né? Se entrar a venda a gente vai junto e se entrar a compra a gente vai junto aqui e acabou, né? Mas está em cima da view up a gente já tem um indício que aqui é o suporte, né? E o mercado fez um ABC em cima desse suporte, então a gente tem uma simetria de risco aqui onde nós podemos comprar é, nessa região de preço e colocar um stop abaixo do fundo aqui. E se perder, a gente vira a mão na venda. É simplesmente isso. Ok? E vai lá. O mercado né, fez o pull para cima. Segurou em cima da VWAP. Então, novamente, a uh, Satos difícil aqui fazendo a diferença, né? Segurando em cima do preço médio dos big players. E isso aqui é por acaso? Não. Isso aqui não é por acaso. Isso aqui não é coincidência. Simplesmente uh, é o preço médio dos grandes players onde eles têm. A, o interesse total de defender o preço médio deles. Galera, respondeu compra. Beleza, bom. Aqui é um exemplo que o nem deu agora há pouco, né, pessoal? Uma outra forma de utilizar difens. Tomei a liberdade aqui de pegar esse exemplo que o Osny mostrou para deixar novamente bem claro. né? Você tem uma queda aqui, ó. Primeira queda, swing que você pode fazer. Você faz ancoragem no topo do dia. E você tem ali a Satu Giffins, né? E aí o mercado vai lá rapidamente, movimento para cima, faz um swing de alta e está testando ali a, a Satu Giffens. Reparem, reparem como a frequência desse movimento de alta é, é muito parecido né, com esse movimento de queda desse swing, desse movimento de queda aqui. Ó, e agora fez um movimento de alta. Então veja que o mercado está respeitando uma certa frequência aqui e está testando ali essa frequência a, a Satu Giffens. E aí? Você compraria ou venderia, né? Aí, se você vendeu, você vendeu em cima do preço médio dos big players. E olha, olha a, barra, a barra laranja. Eu quero que vocês entendam, né? É, entenda o mercado, realmente. Ó. Depois que bate ali nessa difícil, olha a retomada do fluxo aqui, ó. A gente tem o quê? Barra de retomada de fluxo, barra laranja, é, mostrando volume na venda, ok? Big player entrou vendendo. Isso que é, que é importante, entender. Onde que o Big Player vai defender e se ele realmente vai defender? Porque a gente não tem certeza ali que entrar vendo. O que confirma para a gente entrada são essas barras laranjas que dão o nosso gatilho para ir junto com esses players. Ok? Tá claro, pessoal? Faz sentido? Sim ou não? Coloca aí no chat faz sentido. Por favor. Beleza. Aí como os demonstrou, beleza, pegamos o trade. O que a gente pode fazer? Agora, beleza. O mercado está aqui embaixo nós podemos trazer né a plotagem que antes nós fizemos aqui agora nós podemos fazer a plotagem aqui nesse fundo é, nesse topo perdão nesse topo que o mercado fez em cima da Diffins. então a gente vai pegar a Satos Difis vai clicar aqui em cima cliquei em cima da Satos Difis ok cliquei em cima da Satos Difis a gente tem tem ali o médio dos players Será que vai lá? O mercado foi. E de novo, com uma frequência alta. Né? Uma frequência bastante interessante. Se a gente olhar os últimos swings aqui, a... o mercado está respeitando essa frequência. Ó. E o mercado faz essa frequência para cima. Testando a satus difference. Você compraria ou venderia? Compraria ou venderia? Olha lá. De novo, barra laranja na retomada do fluxo. Lá em cima, depois que bateu na defense, barra laranja para baixo. Barra laranja para baixo. Fluxo na venda. Faz sentido? Agora, o que, que eu fiz? A primeira plotagem é, ancoragem foi aqui, a segunda foi aqui. Agora eu estou fazendo a terceira ancoragem aqui. Ó. Ok, estamos descendo a escadinha. Estamos descendo a escadinha aqui na plotagem. Último swing. Eu quero saber do último swing. Eu quero saber o controle do, do último swing. Eu quero que vocês entendam isso. Eu quero saber onde está o médio do último swing. Esse é o último swing. Esse é o último swing. Esse é o último swing. Então, eu quero saber onde está o preço médio do último swing. Está aqui. Foi lá. Tá andando em cima da Satos Difens. Você compraria ou venderia? Bom, quem está digitando aí, compraria. né? Ah, em cima da Difens aí. Ah, depois mesmo de entrar uma barra com fluxo vendedora. Uh, é os 95% aí, né? Que provavelmente estão pagando a conta no mercado, tá, pessoal? A galera coloca que compraria. O objetivo aqui dessa enquete é justamente isso, né? A gente uh, simular aqui reações durante o pregão para que vocês tomem a melhor decisão possível. Só que coloca compraria em cima da do preço médio dos players, né? É justamente as pessoas que não que estão comprando o topo, né? Assim como o Juvenal estão vendendo fundo e vai ser difícil, né, é, mudar isso. Se vocês não, não estudarem, entenderem realmente como o mercado funciona, a natureza dos mercados, como que o mercado se movimenta em frequência, onde que eles defendem suas posições, dificilmente vocês vão conseguir ser vencedores no mercado, tá? Olha aí, distribuição, né, mercado de novo aqui foi um exemplo de hoje né um pouquinho esse aqui foi mais agressivo né ah, no índice mas exatamente isso que, que aconteceu no, no índice hoje né o mercado fez esse movimento falei galera hora de reagir prepare-se para o próximo, próximo movimento né e entrou o fluxo vendedor aqui a gente reagiu na venda o mercado fez exatamente isso só que não com tanta velocidade não foi com barra vermelha foi com com barras mais com menos fluxo vendedor Ok? E aí, de novo, agora onde que eu vou plotar a dessa Desce a escadinha, vamos plotar a aqui, ó. Cliquei aqui no último topo, olha lá, mercado testando, né, novamente a Difense. Você compraria ou venderia? Olha lá, mercado afunda novamente em cima da Difense, volta novamente na Difense. Enfim, pessoal, é causalidade pura, né? A gente ensina aqui no Raio X causalidade pura. É, por que, que o mercado está parando aqui? Por que, que o mercado está parando aqui? A gente tem exatamente é, a defesa dos big players em cima da difference. Se vocês viram aí, todos os topos do mercado a gente foi achando em cima da ferramenta Satos Difens. É uma forma de utilizar né? a Satos Difens é, em forma de escada, você sempre focando no último swing. Gráfico do índice, o mercado fez um puta movimento de alta, né? Putz, Sato, eu não comprei, cara, que merda. Vai fazer ancoragem no fundo. Olha como ah, quem já fez ancoragem aqui e arriscou aqui, ó. Segurou já em cima duas vezes da Sato Diffens, né? É lógico que aí depende de várias coisas né, no mercado de leitura de contexto. Por exemplo, aqui pode ter testado uma POC, testado uma muralha, né? E. E ter segurado, e agora vai entrar fluxo comprador, e o mercado está testando a Diffens logo acima. É, são várias leituras de contexto que pode estar acontecendo aqui no macro, né? Aqui a gente só está olhando realmente a, a difens. Mas aí, beleza, você não comprou. Você vai plotar. Olha aqui, uma barra laranja, né? Ó. Temos uma barra laranja de, de fluxo comprador. Claramente aqui, né, pessoal? Ó. Barra laranja, ó. Fechamento aqui da barra laranja, coincidindo com a Sato aqui, olha só. Nosso, nosso big player aqui, o raço do big player, ok? E eu não tenho certeza de nada se vai voltar em cima da DIFENS, né? Mas olha só, o mercado fez esse movimento aqui, complexo, né? caiu, ficou andando de lado, ganhou volatilidade aqui na abertura do mercado, tá volátil, não. o mercado tinha fechado aqui, abriu volátil, barra vermelha, e tá em cima da Satos DIFENS. Tá em cima da Satos DIFENS. Eu não sei para onde vai. Eu tenho uma barra vermelha já aqui. O mercado está volátil, mas está em cima do preço médio dos players. E aí eu te pergunto: você compraria ou venderia? Aqui a gente tem a simetria de risco na abertura. Ou seja, se você está testando é, a, o preço médio dos players, de novo, galera, tem que reagir. Você pode abrir uma compra aqui e colocar um stop de proteção abaixo desse fundo. Esse é o risco nas Ratos Ifens não tem segredo é a questão se você quer tomar esse risco ou não e olha lá o mercado retoma o movimento de alta e de novo né pessoal ó, padrãozinho V o mercado retoma aqui com o padrão V olha só faz o padrão V com barra vermelha e barra laranja na retomada né então fluxo para baixo o cara foi absorvido e já levou uma porrada na cara o mercado volta de novo olha lá Está voltando para testar a Sato e está voltando para testar ali, olha só, o nosso 80, 90% do padrão V, em cima da Gifens. E aí eu te pergunto de novo: você compraria, queria, você tomaria risco aqui em cima da Sato Gifens, aqui em cima da área dos 80, 90% do padrão PPIV, padrão psicológico e institucional, que nós ensinamos aqui no Raio X Projetivo? Essa que é a questão. A grande questão aqui. Ah, pode dar errado. Pode. Não estou falando que vai dar certo, não. Pode dar errado. O mercado pode fazer o que ele quiser. Por isso que a gente fala que tem que reagir ao fluxo. Se entrar uma barra vermelha aqui para baixo, eu vou fazer o quê? Eu vou estopar. Né? Vou comprar aqui e colocar um stop aqui. Se entrar uma barra vermelha gigante aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou estopar e possivelmente eu vou virar a mão na venda. Só que se entrar uma barra vermelha aqui também. Concorda? É aqui que eu tenho a simetria de risco. E olha lá, mercado segurou em cima da atos Giffens. E não é só a Satos Giffens. Não é só a Satu Giffens. Repare que nós tivemos a barra vermelha lá de trás, o mercado testando ali aquela barra vermelha. Em cima da barra vermelha, o que, que o mercado fez? O range. Descansou, teste de oferta em cima da barra vermelha. Não tem outra leitura. Vocês precisam entender isso, cara. O cara entrou ali no fundo, absorveu, levou para cima. Padrão V, padrão psicológico adicional, Tá voltando em cima da barra vermelha. Tá testando, tá testando, tá testando. O que que esse cara tá fazendo ali? Sato, se se rompesse para baixo a gente ia na venda. Cara, eu quero isso que eu quero que vocês entendam. Se rompesse essa porra do range aqui com uma barra vermelha entrando na venda aqui, ó. a gente ia vender. Nós iríamos vender. Nós iríamos vender. Bom, vamos lá. Gráfico do mini índice. Mercado subiu, barra vermelha. Sato G fez isso aqui no fundo. Barra vermelha. Mercado sentiu oferta na barra vermelha. Novidade. Caiu. Barra vermelha em cima da Diffens. Olha lá. Volume gigantesco na abertura do mercado. Nessa barra vermelha aqui. Bateu na Diffens, defendeu. Aí eu te pergunto de novo. Você vai com essa barra vermelha? Sim ou não? Sim ou não? Vai querer comprar junto no médio dos big players? Sim ou não? Ai, Sato, e se entrar uma barra vermelha estopando? É, perdendo a defense, a gente vende. Se entrar uma barra vermelha aqui, a gente tem que vender, estopar. Não vai ficar rezando. Ai, agora eu acho que vai voltar. Ai, agora vai voltar. Hoje aconteceu isso, o mercado fez um range, foi para cima e voltou perdendo o range. Entrou barra vermelho. vou ficar olhando, vou ficar rezando, não, daqui a pouco volta para cima, daqui a pouco volta para cima, não volta, não volta, não volta. O cara bate lá, ó. tá batendo, tá batendo S&P, Nasdaq, o dia inteiro. Você vai ficar vendo o mercado cair aqui e não vai reagir, porra. Ah não, o mercado já caiu muito. Quem quer é você para achar que o mercado já caiu muito? É aqui, pessoal. Em cima da defense. Pou. Pou para cima, ó. Rasgou para cima. Voltou de novo. Ah, não. Agora o mercado vai perder. Agora, Sato, ele vai perder a defense. Ele vai perder, né? Aí, de novo, olha o tamanho dos swings. Olha o tamanho dos swings, galera. Ó. mercado já fazendo a frequência aqui, ó. Quem é aluno sabe, né? Quem é da mentoria sabe, ó. Olha as frequência. Já deu a frequência. Em cima da da, sato Diffens Você compraria ou venderia, porra? Quer tomar risco? Ai não, Sato Tá muito perigoso aí ah. Meu O que, que você tá fazendo aqui na live, então? Isso é perigoso Tem que tomar risco aí, galera É nesses pontos você tem que tomar risco Onde tem a simetria É simples assim e aí? Você compraria ou venderia? Tá aí, pessoal. Olha só onde que o mercado faz fundo. Onde o mercado faz fundo? Em cima do preço médio dos players. Tá aí para quem quiser acreditar, acredite. Ai, Sato, você está falando então? Que esses fundos aí não são por acaso e que o big player, quando faz fundo, é porque ele é o preço médio deles? É, porra! É isso. É. É isso aí. Vamos lá. Gráfico do mini índice. Mercado caiu. Subiu. Bom, aqui não precisa falar nada, né? O que, que é isso aqui, pessoal? Para quem que é aluno, ó. Padrão PPIV, padrão psicológico e institucional. Concorda comigo? Sim ou não? PPIV. e É isso aí. Quem tem medo de brincar não desce no um playground. Não desce para o play. Põe a diferença ali no fundo. Beleza. Padrão V. Onde está o médio dos, dos players? Hess Ferreira, os banqueiros nunca mais ligaram para o Sato? Daqui a pouco eles me ligam aqui. Daqui a pouco eles me ligam, você vai ver. Eles não gostam de ficar mostrando isso aqui para a galera do varejo. Olha lá, voltou em cima da Sato Gifens. Padrão V. Pô, galera, padrão V em cima da Gifens. O que, que você tem que pensar aqui? Tá lá. Pra cima. Olha o tamanho do swing. Replica o swing. Vai comprar agora? Não, né? Ô David, David Santos, mas você só mostra quando a difícil funciona e quando não. Ô David, você é surdo, meu irmão? Você acha que eu tô falando aqui é, em inglês pra você? Você não escutou falar que se entrar na barra vermelha muda tudo, meu amigo? Acabei de explicar pra você que não é certeza, porra. Ai, mas você só mostra quando a difícil funciona. Acabei de falar, porra. Tá de brincadeira. Vai lá pro teu canal do teu analista. Fica o saco aqui, pô. Ai, isso aí funciona. Você queria que não funcionasse? Você quer que eu, que eu mostre um negócio que não funciona? É só seu outro canal. Tem um monte de canal aí. Lá não funciona nada. Não funciona assim. Por que, que você acha que o raio é sucesso hoje? Porque funciona. Não tem dificuldade nenhuma de explicar uma coisa que funciona. A gente explica aqui porque faz fundo ficar estopo. Fazer o que isso funciona? Você quer que eu mostre coisa que não funciona? Vocês querem que eu mostre eu perdendo dinheiro? Vocês quer que eu mostre coisa que não funciona? Coisa que funciona, porra. O cara tá de brincadeira. Não, tá de brincadeira. Não, deve ser aluno aí de. de de analista, não é possível. Não, tá de brincadeira, cara. Não, não, não. Peraí, aí, vou até tomar uma água aqui. Deixa eu tomar um Calmante. Né, vou tomar um Calmante. Aqui. Põe a propaganda agora ele tirou do certo. 95% dos que operam no mercado financeiro perdem dinheiro. Será que você faz parte dessa estatística? É impossível prever os movimentos do mercado a menos que você os crie. Chamamos esses caras de mestres da especulação. Eles que têm o real poder de movimentar o mercado de maneira expressiva. Quer aprender a ler esses movimentos e lucrar todos os dias? Nós montamos um treinamento completo onde explicamos quem são os mestres da especulação. Você verá como eles atuam e receberá as ferramentas necessárias para se tornar um trader lucrativo. Nosso trabalho está feito, agora depende unicamente de você. Vai ficar fora dessa? Acesse o site através do link na descrição e se inscreva para o treinamento e adquira as informações que hoje estão somente nas mãos dos mestres da especulação. Bom pessoal, voltei aqui. Já tomei o um calmante, estou mais calmo. Beleza? Vamos lá. Então aqui ó, no gráfico. Frequência para cima, mercado longe da Difens, né? Voltou novamente na Difens, preço médio dos players. E novamente, pessoal, reparem bem, né? Mercado abre frequência, volta, faz range em cima da Difens. Volta, faz range em cima da Difens. E aí, a gente precisa reagir ao fluxo. Como eu disse, como eu disse, né? Porque nosso amigo David, ele não prestou atenção. David, vou quebrar teu galo, hein, cara? Se entrar a barra vermelha aqui a gente vai reagir na venda. Se entrar a barra vermelha ou fluxo comprador, a gente tem que reagir na compra, ok? É isso. É isso. Não é certeza que vai segurar na defense. Não é certeza. Tá? Mas, ó, o mercado retomou e acabou. Rompeu o range para cima, voltou e confirmou o range e acabou. Acabou a brincadeira, né? Então, aqui, ó, range, mercado rompe o range, volta, confirma o range, primeiro break, segundo break, tchau. Quem comprou, comprou. Quem não comprou, ó, primeiro break aqui, o segundo break, foi embora. Outro exemplo aqui é a do menindice, né? Barras vermelhas no topo. Pessoal, olha só. Em homenagem ao nosso amigo David, né? Eu vou mostrar agora, né? Quando não funciona. É, não funciona. É, também acontece de não funcionar. É normal. Não tem problema nenhum falar que não funciona aqui. Eu vou ficar mentindo para vocês. Não preciso ficar mentindo. Então, o que, que eu vou fazer aqui? É homenagem ao David, ó. David você vai plotar aqui, né? A Satos né? Olha lá. E aí? Olha lá. Tá perdendo, David. Tá perdendo, David. A Satos Fins. Olha lá. Tá perdendo. Tá perdendo aqui. Galera, o que, que você vai fazer se perder a Satoshi Se você comprar né, e começar a perder a Satoshi, você vai ficar comprado? Você vai ficar comprado? A pergunta é essa, né? Você tem barra vermelha aqui. Se perder ali, ó. O fundo da barra vermelha. Onde o cara entrou. O que, que é ali, né, pessoal? O que, que essas barras vermelhas aqui estão fazendo aqui, ó? Né? Será que esse player comprou mesmo? Se, for comp... Se eles compraram, não vai perder o fundo da barra vermelha aqui. Não poderia perder a DIF, Tá perdendo a DIFs e tá ameaçando perder a barra vermelha. Né? E aí, David? O que, que a gente vai fazer aqui? Vai ficar comprado? Aí o David comprou. né? Aí uma barra laranja, David. O David tá comprado na e ele viu uma barra laranja... E ele falou assim: não vou vender. Deixa eu pôr até o óculos aqui, então, Juvenal. Eu não vendo. Eu nem vou vender. Não vendo, cara. Eu comprei aí, não vendo. Eu não vendo agora. Eu comprei na Diffens. Tá perdendo a Diffens. Tá perdendo a barra vermelha ali do Big Play. Mas eu não vendo. Não vendo. Tô comprado. Aqui é, aqui é a raiz, filho. A raiz. Aqui é média móvel. Puta que pariu, velho. Perdeu a Diffens. Ai, meu Deus do céu, e agora? E agora? Perdeu a defense. Ah, tá voltando. Ah, agora vai, agora vai. Ai, graças a Deus, galera. Ah, agora vai. Agora vai, olha só agora. Ó, oh, entrando barra de... Olha aqui, ó. Oh. Ó, oh, uma barra vermelha em cima da defense. É só romper aqui a defense agora que eu já vou entrar no game, ó. Oh. Agora vai. É, agora vai. Perdeu a defense, mas a defense é... Não, agora vai. Agora vai. Vou comprar mais, comprei mais, comprei mais. Ai, meu Deus do céu, o que aconteceu? Aqui saiu notícia, saiu notícia, deixa eu entrar lá no portal. Saiu notícia aqui, ai, deixa eu ver. Ai, o que que saiu aqui? Ai, Bolsonaro tá com dor de barriga e foi pro banheiro. Ai, é o Bolsonaro, é o Bolsonaro. Puta que pariu, eu me fodi por causa do Bolsonaro. É desse jeito, pessoal, é desse jeito cara não tem técnica, não sabe por que ele tá, tá, tá perdendo a defense e quer é que funciona né? Tem que segurar na difference na cabeça do cara aqui, e o mercado voltar a subir. Não. O mercado perdeu o preço médio dos players, perdeu a barra vermelha. Fica lá comprado. Fica. Fica que nem os caras que compraram, esses caras que venderam aqui, ó. Locket by position no topo. Fica lá, locket. Fica lá, maluco. Fica lá comprado lá, ó. Fica lá. Paga a conta pros caras lá. Os caras precisam comprar é, o jatinho deles, né? E banqueiro anda de jato. Você anda de jato, David? Pessoal, aí eu fiz ancoragem aqui no topo, ó. Olha lá. Fiz ancoragem aqui, ó. Da outra difícil no topo, né? Em homenagem ao David também. Olha lá, um teste, dois testes, ele só viu a, a Difference é, azul, né, de compra, né? A vermelha ele não viu. E ali também, ó, duas difens, né? Tanto a do comprador que perdeu o controle do comprado, como do vendido. Então só beija ali a média do comprado, que perdeu o controle, e a média ali do, do vendido, né, o preço médio do player. E aí, pessoal, para não deixar dúvida, né, o que, que o mercado faz aqui? O que, que o mercado faz aqui, ó? Barra vermelha, de absorção. Barra vermelha. Bateu na Diffense. Aí, David, ó. Bateu milimetricamente em cima da Diffense, né? Da sua Diffense, Olha lá. Barra vermelha. Opa, entrou fluxo. Uma, duas, três barras. Não tá dando sequência. Não tá rompendo a barra vermelha. Perde o fundo da barra vermelha. Conta a barra vermelha. Você vai fazer o que, meu irmão? Você vai ficar olhando o mercado despencar ou você vai junto na venda depois desse ABC? O que, que é BC, Sato? Ah, você não sabe o que é ABC? O Raio-X sabe o que, que é ABC? A galera aqui sabe o que, que é BC. Sabe o que, que é um flag. Um flag para cima, confirmando a Difens compradora. E tchau. Pou para baixo, pou para baixo. Barras vermelhas, barras vermelhas. Pou para baixo. Pânico, né? Olha o ângulo da queda. Pânico. Pânico extremo. Pânico, ó. olha o ângulo da queda. Pânico extremo. O que, que você vai fazer? ancoragem aqui. Bateu da defense, bateu e não caiu o tá aí, não funciona. Tô falando que não funciona. Tô falando, ó. Né? Não funciona. Está lá, tá vendo como que não defende a defense? E aí eu te pergunto, né? Se tem um volume enorme nesse swing para baixo, barras vermelhas, grandes apostas, e o preço começa a ficar acima do, do médio desses players que venderam, significa o quê? significa que eles estão perdendo o controle da posição. Concorda? Concorda comigo que eles estão perdendo o controle da posição? E aí, meu amigo, por isso que quando rompe a diferença não funciona. Na verdade funciona, só que você não está sabendo interpretar o mercado. Se eu tenho um swing extremamente elevado em volume e o mercado começa a romper um médio esse swing, eu não quero ficar na venda. Eu não quero, eu não quero ficar contra esses plays, Agora é o contrário que absorver aqui no fundo. Eu não quero. Os caras comprar aqui no fundo. Tá lá ó, a pegada deles. Tá lá, tá lá. É o JP. É que você não é do aluno do Raio X, né? não você ia conhecer o JP. JP, o cara, o imperador do, do pregão da BMF que eu vi lá, o cara raspando tudo, comprando de forma passiva na queda e depois ele sai rasgando na agressão. E aí o que acontece? Acontece isso, ó. O cara enche o carrinho na absorção. Todo mundo acha que todo mundo tá vendendo. Não, o JP tá comprando aqui, ó. Tá aqui o rastro dele. Tá aqui. Não é novidade nenhuma essa alta. O cara encheu o carro no pânico. Comprou no pânico extremo. Compou, comprou no pânico extremo. Bom, galera, eu vou eu vou passar aqui agora a operação de hoje. Galera que estava no Instagram aí comigo, por favor, coloca aí quem pegou essa operação. Ah, e aí, de novo, né, para o David. David, olha só. Né, o range de hoje. O range aqui, o mercado rompeu para cima. né? Bo duas, dois volumes aqui nessas barras laranjas aqui. Ó, no, na retomada. E o mercado volta perdendo ali as barras laranjas. ó. E aí perde o range com a barra vermelha. Eu vou ficar olhando... Eu vou ficar olhando o mercado despencar na minha cara? Não, né? Ó, perdendo a view up aqui, ó. Mercado testando a view up aqui, ó. D-2. Essa região, ó. Fez um range. Ah, foi para cima. Tá vendo, Sato? Você falou que é para cima. É, entrou barra vermelha. Eu vou ficar olhando? Perdeu o range? Não, né? O que, que eu vou fazer aqui? Virar a mão na venda. Galera pegou essa alta aqui e aí veio perdendo barra com barra é, vermelha, ó. Vira a mão na venda, vendo 10, motiva, motivo. Perda do range e barra vermelha, aqui a é barra vermelha, tá aqui, ó. Deixa eu marcar aqui, porque às vezes o David não, não viu, né, a barra vermelha aqui. Vou marcar aqui para o David. Aí, David, barra vermelha. Tá? Isso aqui é fluxo tá isso aqui tem cara batendo no mercado batendo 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 ele quer bater na tua cara e aí a gente vai junto entendeu o raio x aí um cheiro de sangue cheiro de sangue na água aí os tubarão no raio x vai todo mundo na venda aí ó aí todo mundo tá vendendo tá vendo Lá, barra vermelha, ó. stop acima da barra vermelha Põe stop acima da barra vermelha Tô ancorado Reage, David, reage Você tá comprado, David? Reage, meu filho Tá comprado? Tá perdendo din-din? O David tá comprado ainda, pessoal Pede para sair, David. Pede para sair. Já abaixo aqui o trailing stop, não perco mais. Pede para sair, David. Vai, filho. Stopa. Stopa, nenê. Quem tá perguntando aí se houve absorção, para não deixar cair? Cara, se foi absorção, por que que o preço tá ficando abaixo das barras vermelha, meu filho? Ai, meu Deus do céu. Se foi absorção, por que que trouxe essa barra vermelha aqui? Ó? O preço não está fazendo isso? Não faz isso, não, que faz quatro anos que eu explico isso. Zerei, pessoal. Zerei esse trade com a barra vermelha aqui, não rompendo o range. Beleza? Olha só. Quando eu zerei, olha a frequência, como tava, ó. Frequência alta para baixo. Ó. Olha o tamanho dessa frequência, tá aqui, ó. Frequência alta, já tá ali, ó, acima da média, tá vendo? A frequência do mercado, eu vou esperar uma nova frequência para cima. Tô na frequência do mercado, ó. O mercado aqui perdeu muralha, ó, No Market Profile. Perdeu muralha. Pera aí, pessoal. Tem. Ixi. Tem banqueiro aqui me ligando. Peraí. Alô? E aí, banqueiro? Vamos. Viu? Você que jogou o mercado de manhã pra baixo, né? Só pra tirar a galera na difícil ali. Todo dia, né? Vocês não têm vergonha mesmo, né? Seus, seus amigos aí, né? Uhum. Ah, nós somos juntos aqui. Faz churrasco, né? Ah, fi, mas a galera. A galera do Raio X foi junto aqui hoje, viu? Eu vou mostrar aqui os nossos alunos, aqui surfando aqui o rastro de vocês. Não tem jeito, filho. A gente tá no teu rastro. É. É. A gente está monitorando até teu jato, viu? Você nem imagina, mas nós estamos monitorando teu jato, a gente sabe. Uhum. A gente sabe até onde você está pousando, tudo, no mundo aí. Vou terminar aqui então. Depois a gente fala. Abraço, falou. Galera, desculpa aí, o banqueiro me ligou aqui. Querendo trocar uma ideia para o pregão de amanhã. Vamos lá, pessoal. Frequência alta. Frequência alta. Banqueiro zerou na frequência alta também. Satos Ifens explotada. Sato Giffen explotada. Ah, lá no topo. Ancoragem. Ancoragem. Será que vai testar? Será que não vai? Será que vai testar? Não sei. Mas está lá. tá testando. Olha lá. Está testando a Sato Gifens, testando a zona de decisão, FIBO 1,618. Testando o fundo da barra vermelha, o que você mais quer? Olha lá. Testando o fundo da barra vermelha, fundo da barra vermelha, é, zona de decisão, 1,618. Sato Gifens, tudo ali, pessoal. Causalidade total ali, 3 em 1. É ali, é a simetria a simetria. a simetria pessoal detalhe hein? detalhe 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 importante ó é, região da muralha região da muralha aqui ó olha lá mercado perdeu a, mu a muralha voltando no limite da muralha viu up aqui também do dia viu up do dia ali ó cheiro de sangue no ar de novo o David está comprado, está apostando na retomada do mercado. Fez pivô de alta. David falou que fez pivô de alta ali, ó. Reclamou no chat. O David está reclamando no chat agora, falando que fez pivô de alta, realmente, ó. Pivô de alta, né? Rompeu o topo anterior. Pivô de alta. Ele tem razão, ó. Pivô de alta. Aprendeu da análise técnica, é pivô de alta tem que subir. Total razão, David. Você tem razão. Fábio Ostrowich, dá o cal de amanhã, Sato. Cara, eu não vendo cal nem cimento. Olha lá. Mercado desaba. Entra barra laranja, gerenciamento de risco 05. tá no bolso. David pagou a feijoada, o churrasco dos banqueiros. E aí, pessoal, baixo o stop ligeiramente acima da barra laranja. Douglas, cinco reais. Como montar a Satos Difense? Não dá para montar, tá no nosso treinamento. Acesse aí, Douglas Melo, raioxpreditivo.com.br. Amanhã você já está com ela usando aí, que nem nós. Utilizando a Satos Difense. Beleza? Pega meu treino stop trade encerrado. Aí. Vem aquele juvenal, né? Que esse cara. É... Show de bola, Sato. Tiago Oliveira, né? No Instagram. Não é só aqui no chat, não, viu, pessoal? É, é. Tem no Instagram também. Você vendeu nesses dois pontos hoje, Sato? Sim, Tiago Oliveira. Acabei de mostrar para vocês. Tá bom? E não só eu, Thiago. Ó, o Júnior. Tô na área, mesma operação, pegando em torno de 350 pontos. A nossa amiga Lela Fari. É, peguei 870 pontos, sem sequer passar o mínimo de calor. Obrigado pelos ensinamentos, mestres. Alexandre, Sato, que time é esse que você tem? Mal fala e já acontece. De vez em quando a gente acerta, Alex. Alex Alves. Marcelo, peguei 370 pontinhos, Satinhos. Vamos com a Santa Sato Giffens estamos junto, Marcelo. Marcel, esse peguei na Diffen. Detalhes, estou no trade ainda. É, Fábio, peguei 400 pontos. Rafael, 200 pontos. Infelizmente coloquei mal stop. Uh, Diego, não peguei a primeira, mas peguei a segunda, Satinho. Fluxo mais fractal, mais difíceis. Coisa linda, 700 pontos. US Trader, peguei 500 pontos em duas vendas. Nilson. Eu peguei a, a, o mesmo o trade, Sato. Saí com 500 pontos. Tá lindo demais esse trade. Abraço. Quem mais pegou, pessoal? Coloca aí no chat. Só para concorrência ver, por favor. Coloca aí para a concorrência ver o lucro. Não é que tem que ter prova social, Ah, tem que ter prova social, né? em prova social, tá aí, porra, as provas social. Ninguém mostra agora, né? Começou a estudo saca, agora tem muito para social, ninguém mostra. Cadê a Globo para mostrar? Cadê os concorrentes não mostra. As outras lá eles não mostram. Só aqui. Rafael, 250 pontos. Bateu na Difens. Lizinho, peguei 400 pontos nesse último teste. Braga, consegui pegar 600 pontos nesse segundo toque na Difens. Igor Pimenta, 480 pontos, Satinho. Uh, Jussi, 250 pontos nessa última e larguei. Santana, 550 pontos. Alisson, 304 pontos na queda depois do range na Difens High. Poderia ter segurado até a VAL. Que, que susto agora, achei que era outro Alisson aqui seguindo a gente. Tiago KKK, nada melhor que surfar essa onda. Custódio, vendido no segundo ABC para cima. Uh, José Benedito. Ai, que susto! Achei que era outro, outro sobrenome aqui. Agora assustei. Surfei 370 pontos. Muito top. Aluno novo. Como que é? Deixa eu ver aqui no chat. Schneider, Emir Schneider, hoje com a visão do raio-x preditivo, 1.160 reais na conta, Emir Schneider, oh, Schneider, cara, não é difícil ganhar 1.160 reais, velho, o foda é falar teu nome, sobrenome, Emir Schneider, show, meu amigo, tamo junto, manda um abraço aí pro Júlio, hein, fala pra ele mandar umas castanhas pra gente aqui, pra mim e pros Jorge, 400 pontos. Olha lá, Edson, 400 pontos. Vocês vão matar a concorrência do coração, galera. Não faz isso com a concorrência, não. Marcelo, 850 pontos. Ó, oh, o Júlio presente aí. Ô, oh, Júlio, aquela castanha lá, hein? Pra mim, posnesita, hein? Nossa, a galera colocando no chat aí que massa, pessoal. Sa Rogério Sato, olha a pressão, deixa eu medir minha pressão aqui. Ai, deixa eu medir minha pressão. Ai. Nossa, ah, tá boa, tá 20 por 10, tá ótima. Vamos continuar. Vamos lá. É... Trade Office, 650 pontos. Enro Silva, 1.020 pontos. É... Adonis Alves, parabéns, Sato. O Juvenal entrou comprado na Diffens. Não foi só ele, não. O David também entrou comprado na, na DIFIS. Rony Braga. Votou na Difis novamente, deu uma vendinha 600 pontos, lindo. Ai, ai. Desculpa pessoal, desculpa. Deixa eu voltar, voltar aqui, me recompor. Vamos lá. É, sensacional, o Garcia, beleza. Agora aqui, Isaac. Aconteceu duas vezes isso aí, correção em ABC. Finalizando na difícil em linha do corpo da barra vermelha. É, Wender, bom dia, mestres, surfei 300 pontos. É, Michael, eu vi a diminuição no fluxo na barra lá no topo e saí da operação. Ainda bem, minha meta já foi batida mil pontinhos. A é foda, a é fluxo. É o Michael. Alessandro, melhor técnica. Obrigado, Alessandro. Não é que a gente é bom, Alessandro. Não é que é melhor. É que os concorrentes são muito ruins, entendeu? Não é que a gente é melhor, melhor técnica, melhor educador. Os caras é muito ruim, entendeu? Os caras têm técnica. É por isso. Canal Essência, cheiro de sangue, meta batida já. Só agradecer, puta. Olha o perfil da da pessoa. Chama Canal Essência, né? Canal, um canal assim, de plenitude, né? Você vê que é um negócio bem Relax, bem zen, né? Aí coloca assim, cheiro de sangue, meta batida. Só agradecer o raio X. Top. Ô, era isso, meu amigo. Era... era isso. Era só tudo isso, Satinha? Era só tudo isso, cara. Era Maravilha. só tudo isso. Cara, acho que foi legal. Ah, o pessoal conseguiu entender aí a utilização da, da Diff, sem coragem. É, eu sei que tem muita gente que quer receitinha de bolo, quer rotular o mercado, uma regrinha para ancorar, é, e vocês vão pegando o jeito aí, não é da noite para o dia, é um processo, para conseguir arrancar dinheiro do mercado, é, não, não é tão simples assim, e o processo de aprendizado também não, não, não é tão rápido, não é a partir de amanhã que vocês vão estar com a difícil na mão e, e arrancando dinheiro do mercado de uma forma simples, igual o Sato faz, igual eu faço, igual quantos alunos fazem aí, né? Então... Saibam disso, né? Saibam disso. Leva um certo tempo, beleza? O ah, William Saunders pegou 1.200 pontos hoje no mini, no mini índice. Parabéns, William. Show parabéns. de bola, bastante depoimento ali no, no chat. O Carlos Veras, 1.100 pontos hoje. Parabéns, parabéns. Ah, o Adonis, já já vou virar aluno. Eu estava acompanhando na conta do meu colega, com o meu colega. Adonis, bora lá, bora lá. Tamo junto, beleza? É, se for para vocês entrarem no mercado, pessoal, ou façam nosso treinamento ou não entrem, tá? Escutem o que eu estou falando. Não façam parte da triste estatística onde a grande maioria esmagadora das pessoas perdem dinheiro no mercado, simplesmente por utilizarem ferramentas que não vai dar vantagem competitiva para vocês, beleza? Vocês precisam estar à frente da grande maioria das pessoas. E para isso você precisa ser aluno do Raio expeditivo. tá bom? Carlão, obrigado pela participação. Não vou te chamar aqui porque o nosso tempo está um pouco escasso, já passamos do limite aí de duas horas de live. Satinho, obrigado por compartilhar todo esse conteúdo, todos os conhecimentos. Valeu, meu irmão! Parabéns pela organização aí dos slides, show de bola, os conteúdos aí sempre, nota 10. E agradecer também a todo mundo que participou da nossa live aí. Lembre-se de compartilhar. Com os colegas, beleza? Copia o link aí, encaminha para pelo menos um amigo, deixa aquela curtida, tamo junto. Quinta-feira tem vídeo, sabadão tem vídeo, nosso canal aqui não para, nossas contas também no Instagram, tamo junto, segue a gente lá, beleza? Os Osneanderline Cola tá. e Sato Trader. Pode falar. né o Isaac Gonçalves colocou, é meu canal, Sato. Pô, amor de Deus, é só uma linguagem de mercado, eu sou Zen. Tamo junto, Isaac, abração. Valeu, tamo junto. Valeu, pessoal, até a próxima, valeu, obrigado, tamo junto, Satinho. Valeu, pessoal, tchau, tchau. 95% dos que operam no mercado financeiro perdem dinheiro. Será que você faz parte dessa estatística? É impossível prever os movimentos do mercado a menos que você os crie. Chamamos esses caras de mestres da especulação eles que têm o real poder de movimentar o mercado de maneira expressiva. Quer aprender a ler esses movimentos e lucrar todos os dias? Nós montamos um treinamento completo onde explicamos quem são os mestres da especulação. Você verá como eles atuam e receberá as ferramentas necessárias para se tornar um trader lucrativo. Nosso trabalho está feito, agora depende unicamente de você. Vai ficar fora dessa? Acesse o site através do link na descrição e se inscreva para o treinamento e adquira as informações que hoje estão somente nas mãos dos mestres da especulação.